Falação, Tricolor ligada no Sou Mais Bahia, outro, beleza? Barbaço na área, estamos aqui para começar mais uma live, mais uma resenha ao vivo, hoje com presença ilustríssima de um dos maiores conhecedores de futebol do Brasil, que está do mundo e referência aí no jornalismo esportivo, que está aqui com a gente para papear um pouquinho sobre esse confronto de amanhã importantíssimo último jogo do primeiro turno entre Bahia e Fortaleza. Confronto, querendo ou não, também não só de nordestinos, mas de argentinos. Da Bove contra a não Então, tem muita coisa bacana para gente poder falar nesse dia movimentado de Bahia. Torcida cobrando reforços de maneira justa e aparentemente as coisas vão caminhar. Se são os ideais ou não, a gente ainda vai falar aqui hoje. Mas tem jogador na mira do esquadrão. Antes de qualquer coisa, você que está chegando aí, já clica no gostei, dá aquela moral para gente. O pessoal já está em peso aqui. Um bocado de barbaço barbaço cachorro, barbaço turco, barbaço é, viking. Já tem barbaço de tudo que é nacionalidade aqui com a gente, prestigiando, dando aquela moral, compartilha também com a galera, se inscreve se não for inscrito, ativa as notificações, três conteúdos por dia, todo santo dia aqui, 7, 12 e 18 horas, geralmente quando tem live a gente joga aí no horário mais alternativo e como tá acontecendo no dia de hoje, tá? Então vamos que vamos, seja muito bem-vindo meu querido Mauro Umbete. prazer ter você aqui com a gente. O Babás, muito obrigado pelo convite, Vitor e Héctor, a galera Tricolor, é uma honra estar falando com vocês mesmo, em nome também, claro, da TNT, a gente vai fazer o jogaço Mãe no Tricolor, contra o duelo Tricolor, o duelo nordestino, o duelo argentino também, é uma rima, acredito que possa vir a ser uma solução, tem sido no caso Boivoda, tá bom, chegando agora, vamos aguardar, agora é o seguinte isso eu falo até do meu time do coração, sabidamente Palmeiras. Se lá no começo da Libertadores do ano passado você falasse ó oh, Palmeiras vai ganhar a Libertadores, eu já acharia que não. Mas vai ganhar com o gol do Breno Lopes, com todo respeito. Quem? E, e o time dirigido pelo Abel Ferreira? Cuma? Eu não saberia. E se no começo do campeonato, um pouquinho antes, você falasse que hoje, finalzinho da rodada, Bahia teria um treinador argentino e o Fortaleza um treinador argentino, normal. são aquelas modas. Mas se você falasse o nome dos treinadores talvez a gente não conhecesse, né? O volta conseguiu um resultado maravilhoso pela equipe do Fortaleza e o Bahia começando agora. Agora, vai dar certo ou vai dar errado, a gente não sabe. A gente não sabe nada de futebol, né? das coisas da graça, e a gente tá falando aqui de futebol, é exatamente isso, cara. Se fosse vôlei, basquete, barra manteiga, Fórmula 1, ainda a gente meio que sabe, futebol a gente não sabe coisa alguma, e isso que é maravilhoso. Aliás, pelas duas conquistas nacionais de vocês, a primeira lá em 59, não tinha nascido a de 88 já, é, pô, era o Santos do Pelé, pô, era o Inter, pois é, e deu Bahia em 88, deu Bahia em 59. Então a gente sabe alguma coisa, não sabe. Não achava que o Bahia ia começar a bem o campeonato. Gosto muito do dado. Não imaginava essa queda abrupta. E já poderia se poder se imaginar a queda dele. A chegada de um treinador novo, de experiência internacional, argentina, legal. Mas o que vai dar disso? Eu vou ficar mais ainda em cima do muro. Não sei. Muro em volta a atacar. Ainda é muito cedo para qualquer coisa, embora já estejamos, claro, no meio do campeonato. É, estamos curiosos também, né? Com hoje, são nove dias de trabalho de Dabov, nove treinamentos. Teve o jogo também contra o Fluminense. A gente vai debater sobre isso, mas no segundo tempo a gente já viu pelo menos uma postura um pouco diferente, mas ainda, evidentemente, é muito pouco para poder fazer qualquer tipo de análise aprofundada. Mas tá aí, introdução louvável digna do nosso querido Mauro Bete. É esse Bahia de 59,88 que o torcedor quer pelo menos 10% de um, 5% do outro ali, né, para ver se é. sai alguma coisa. É, então, vamos torcer para que amanhã essa história comece a, a mudar com o nosso querido Diego da Bolve. Vitor Torres! É, estamos aí, estou com esse de saudade do Bahia, né? Porque meu amigo <laughs> ultimamente o negócio está um pouco difícil, mas a perspectiva é de que melhore, né? A gente pelo menos é, sempre está aí com o mesmo pensamento de que cada jogo é uma oportunidade de poder fazer algo melhor, né? Então prazer ter mal você aqui na nossa humilde casa, é Yuri, é e Matheus, para a gente poder falar um pouquinho desse Bahia, é para ver se o torcedor pega um pouco mais de, de esperança aí para a energia voltar. Exatamente, Yuri Santana fala, Barba fala, Vitor Mauro. Seja bem-vindo. É sempre casa. É, e parece que está virando uma filial aqui do TNT Esporte Clube Bahia, né? Foi a Aline, já teve a Aline aqui, já teve André Reine. Agora, Mauro, a gente está virando aqui uma especialidade. É, mas de tá filial. um downgrade. o oh, oh, é como o Bahia no começo brasileiro, já teve bem melhor, né? <laughs> que isso, é uma honra ter aqui um especialista de, de futebol, com o Barba falou. Que sabe mundial, então vamos debater aqui. falar bacana, falar bastante de Bahia, porque não é todo dia que a gente é, tem a oportunidade. Eu, Vitor e Matheus vocês estão cansados, mas hoje a gente tem a oportunidade aqui de ouvir <laughs> um pouquinho de alguém de fora, uma mídia uh, tradicional aí que, que vai engrandecer esse bate-papo aqui. Inclusive, agradecer o pessoal da TNT aí de coração. Tem um carinho muito especial. É, costumo falar que o Fanáticos 2017 serviu como uma virada de chave para minha vida, né, como ser humano, mas também como profissional. Tive um instalo naquele momento, fiz amizades que levei para a vida, fiz contatos que também levei para a vida nessa né? área de comunicação. O network é fundamental, né? Hoje Sim. pude estar lá no de placa agradeço demais o, o, o convite, o prestígio. Né? E também teve o Fanático 2019, que não foi um game show, foi, tive a oportunidade de realizar sonhos da minha vida, como conhecer o Beira Rio, estádio que o Bahia foi bicampeão brasileiro, né? Graças à TNT. Então, amanhã vamos assistir o jogo lá, vamos prestigiar. O Trampo dos Caras é extremamente profissional, muito bom. A gente já teve uma entrevista aqui extraordinária com o André Reine, né? E a gente pode ter uma dimensão disso, do, do quanto que eles correm atrás, do quanto eles são competentes. Então, vamos acompanhar esse jogo amanhã lá. Mauro, você já falou um pouco sobre, né? Mas qual a sua expectativa, assim, de certa maneira, por esse fator novo, pelo menos, né? Uhum. É, existe algo cultural do treinador argentino? Eu nem gosto muito de generalizar, mas ultimamente é a gente tem visto que é cultural, que é esse tal, essa tal de intensidade. Da Bov, ele, ele chegou já falando isso na coletiva de 10 palavras, 12 eram intensidade. <laughs> é, é Voivaldo na preleção que acabou viralizando lá em Fortaleza, era intensidade e humildade, intensidade e humildade, e os caras correram. E hoje, o mérito do time, além do, do, da questão técnica, do. Uhum. Da, Consciência tática dos jogadores, eles assimilaram muito bem, tem muito desse vigor físico, desse ímpeto físico, é um time que agride a todo momento, né? Pelo menos nesse termo de cultura argentina de jogo intenso, que é que você tem de expectativa por da agora no Bahia. Olha, você é até interessante, vai ser um fim de semana brasileiro-argentino, né? Porque, claro, no é domingo bom. na Neoquímica Arena tem Brasil e Argentina, só o um joguinho aí, tem Messi, tem Neymar, enfim, o Brasil 100%. Né? Como diria, um grande. Isso boa pergunta, eu acho que ele é Flamengo, eu não sei se tosse pela Fortaleza, mas um, um, mais um dos tantos cearenses geniais, o Falcão, que é até um amigo querido, né? o cantor, né? não é o craque do futsal, nem o craque colorado, Paulo Roberto Falcão, o rei de Roma, mas ele tem um dos. Se não me engano, até o primeiro disco dele, que é o dinheiro não é tudo, mas é 100%. Né? E a seleção brasileira está assim nas eliminatórias, está 100%, mas não está legal, né? A gente quer e exige mais. Né? E a gente tem é o custo Brasil, é o custo Bahia, você não quer só. Participar de um campeonato. Né? Você quer muito mais. E o começo deu um gostinho legal que o time acabou caindo. O colega nosso da TNT, o Ricardo Martins, ele tem uma tese que extrapolada: que ele dá 10 jogos para qualquer treinador, até se chegasse o guardiola, ia dar 10 jogos. Mas enfim. Mas no Brasil a gente fica com esse absurdo, né? Que daqui a pouco, esse, como você falou, o fato novo. Talvez o, o, o fato talvez mais novo seria o seguinte: que tal um treinador a cada rodada? 38 rodadas, 38 técnicos. Porque cada vez que estreia tem uma motivação, então você vai estreando o treinador, faz um, um torneio. Você pega, pô, aqui o canal, gente. Quem mandar o um melhor super chat manda, por favor. É, vai treinar o Bahia no, amanhã. E aí, do outro jogo, é outro, sabe? É, é, é um absurdo, mas não tá longe, né? Ao mesmo tempo, você pode falar, pô, pega as últimas duas Champions, pega as últimas duas Libertadores, pega os últimos três brasileiros. Todos os campeões trocaram de treinador. E alguns, tipo o Bayern de Munique, foi 100% quando chegou o flick, aquele Flamengo fantástico do Jorge Jesus em 2019, quando o Filipó sumiu o Palmeiras e não perdeu, acabou campeão invicto com um time alternativo em 2018, para citar alguns. né? Então, assim, mas é por aí? Claro que não. Né? Ao mesmo tempo, significa, né? Então, seria com dado até o final? Não. Não caiu muito de produção. Eu acho que o Bahia começou de um jeito muito bom. Que me acabou se perdendo uma série de motivos, táticos, técnicos, físicos, anímicos e outros crescimentos. Eu acho que a gente está acompanhando o melhor brasileirão dos últimos anos. Né? O próprio Fortaleza é um exemplo disso, o Red Bull Bragantino, com outra característica e muito investimento também. Falando em investimento, o Atlético Mineiro, que é o líder atual, o Flamengo, acho até que o Galo vai ser campeão brasileiro, o Flamengo dos últimos anos, o Palmeiras também dos últimos anos. Então, a gente está tendo um nível muito legal. O Corinthians estava muito mal reforçando legal, São Paulo saindo, se reforçando também. Então. O próprio Bahia, como você destacou no começo, né, Barbastro? Tá chegando gente, tá. É isso que se quer. Velho, não sei. Se viesse o Messi agora. Não, o Messi eu não exagerei, né? Mas enfim, o Messi, eu ia falar o Cristiano, não. Mas enfim, sei lá, Mel. Davi Luiz vai, por exemplo. Pô, o time que ele entrar hoje, muda de patamar. Você pega um caso, por exemplo, o Rigoni, que era um cara que também a gente não conhecia. Tá jogando muita bola para o São Paulo, mas não jogava no Elche. Né? É, é triste, mas é mais ou menos que a gente tem aqui. Agora, por exemplo, para onde vai o Bahia? Ou, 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 digamos, o que eu imaginava do Bahia para esse brasileiro? Eu imaginava a briga para estar na primeira página da, da tabela, ou seja, o primeiro ao décimo. Começou muitíssimo bem, teve a queda, não é para estar do jeito que está, também por isso a mudança, eu diria que, infelizmente, usual no futebol brasileiro, mas, assim, é, vai ter tempo, claro que vai ter tempo, gente, assim, se é, tem alguns casos agora... Deram e atropelaram, o que não significa dizer que seja a regra ou que deva ser a ordem. Mas assim, mais do que está fazendo, sim. E se colocou uma coisa muito interessante, babasso, do, do, do papo da intensidade. E não só treinador e não só argentino, todo mundo fala intensidade. Até, falando até do jogo do Fortaleza, até um dos caras menos intensos que eu vi na minha vida é o Lucas Lima, que está chegando agora. Posso falar como torcedor e corneteiro. Mais corneteiro do que torcedor. É, se fala muito, é um substantivo muito abstrato. Que, que, como é que se mede, mede a intensidade? Você pode até hoje com o GPS, lá com aquela camisetinha lá, com outro, o cara de pique e tal, mas mesmo assim é um critério muito subjetivo. Só que você vê em algumas equipes. O, o Flamengo atual do Renato recuperou parte dessa perde pressiona do tempo do Jorge Jesus, fora a imensa qualidade que tem em entrosamento. Então, assim, esse Bahia, se for marcar um pouquinho mais à frente, se for morder um pouquinho mais à frente, for um pouco mais veloz na transição, for um pouco mais, mais veloz na qualidade, e tem jogadores de qualidade e experiência para isso, eu acho que esse pedido não vai ser só um substantivo abstrato, não vai ser só uma ideia abstrata. Vai para dentro de campo, sim, Barbosa. Oh, de oh, lá, Pegando só um, um anjo dessa fala de Mauro, tem algo acho que bacana até pro torcedor. O próprio Fluminense que a gente enfrentou na rodada passada, antes de começar a rodada, era o porteiro do Z4. Era ali o primeiro time fora, uhum. o Bahia estava logo depois. Boa. E ontem, com o, o, o triunfo parcial, né? O triunfo ali até o uhum. 1x0, tava indo pro oitavo colocado. Pô. Então, dois triunfos tirou o time da porta do G4 para o oitavo uhum. colocado. Então, é um salto uhum. muito grande. Eu acho que dois, três triunfos aí no campeonato é o time de volta. É isso é isso, você vai, e até pela matemática loucura, assim, não é mesmo infelizmente o melhor campeonato do mundo e também não dá nem para brigar pela condição financeira com uma Premier League, com uma La Liga, por exemplo mas em termos de de, de, de emo... não, nem de emoção mas assim, de, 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 de perspectiva, competitividade. De competitividade e de equilíbrio, de você imaginar o que pode acontecer, pô, é o campeonato das grandes ligas do mundo, é o mais emocionante o, o Lanterna pode ganhar na casa do líder uma ótima né? Pode acontecer qualquer coisa, o próprio jogo entre nós e vocês que a gente transmitiu na TNT, o Palmeiras e o Bahia, pô, era um jogo aquele que o Bahia era para ganhar do Palmeiras, e o Palmeiras acabou ganhando. Aí pegando até o adversário de vocês amanhã, o Fortaleza, era um jogo que tava tranquilo o Palmeiras, e no final perdeu por 3x2. Aliás, uma coisa muito parecida com o que havia sido o jogo na linha de naquele domingo. Então, assim, tá muito tá, tá, tá em aberto, até tem muita coisa pra cima, e, e, e assim, você, você pode ter uma mudança de tabela de uma hora pra outra é gigantesca né é, é aquela coisa mesmo o, o que o Yuri acabou de falar: você ganha dois jogos, dois triunfos, cara. Você tá lá em cima. Você tá lá em cima, não? Você pode ir quatro, cinco, seis, sete posições. É, exato. Era isso que eu ia perguntar, mas já puxando o gancho aí pra Vitor, acho que o alento do torcedor é esse, né? Dessa vez, nessa temporada, nesse momento, nesse contexto atual, a mudança aconteceu cedo. A gente viu em 2020 uma, né? uma empurração Sim. com a barriga constante. Um perda de timing para poder fazer as mudanças. Quando teve a mudança, não foi bem uma mudança. O eu optar por mano Mendes, a gente debateu muito aqui. Talvez não fosse o ideal para aquele momento. Ele agregava uma questão muito subjetiva, que era um espírito vencedor, mas em outros aspectos deixava muito a desejar. E a gente viu isso na prática. Mas enfim, esse é o alento, né, Vitor? A mudança foi cedo. Tem um turno pela frente, depois de amanhã. Vamos ver o que que rola, né? É, o torcedor estava ressabiado de que a gente acabasse perdendo o, o ano, e eu acho que o maior medo era realmente de, de ver o Bahia voltar a cometer os mesmos erros que cometeu em 2020, né? E a uhum. gente até fala sobre isso, Mauro, que você falou sobre essa questão da competitividade, de ainda ser um campeonato que está muito nivelado ali, que qualquer um uhum. a, a, a fazendo dois, dois, três pontos aí, jogando bem algumas partidas, pode subir na, na tabela. É, e a gente até parou para pensar que isso também era um efeito da própria pandemia, né? Que, assim, de uma, de uma maneira ou de outro o elemento torcida acaba pesando bastante. E, e, nesse aspecto, a gente até consegue ir fora de casa, fazer alguns pontinhos, não sofre tanto assim com a pressão da torcida adversária. Mas é, você acha que, assim, é, tem alguns resultados que têm influência direta assim, na ausência da torcida, que você poderia Sim. dizer assim: pô, eu acho que esse jogo, se tivesse. Com certeza poderia ter sido diferente. Tem, e isso, claro, para torcidas barulho. como a de vocês, tem, falando de intensidade, né? De intensidade, de tamanho, de barulho, não tem a dúvida. Na fase positiva, é ainda mais positiva. Por outro lado, na fase, por exemplo, agora, né? De, sabe, da pior defesa do campeonato, é, nesse. Nesse momento, de, pô, de oito jogos sem vitória, dois gols marcados só. É, talvez não ter a torcida nesse momento seja interessante. Para pegar o brasileiro do ano passado, que serve como parâmetro, o São Paulo, quase chegou lá, o São Paulo também estava chegando lá no melhor momento que o Fernando Diniz, porque não havia torcida. Porque o São Paulo, quase na liderança, tinha faixa lá das poucas. Na entrada do estádio Morumbi, por exemplo, era fora Diniz, fora o presidente Leco tal. O próprio Inter, naquela recuperação fantástica com o Abelão. Quando tinha o Rodinei e o Moisés, que vocês conhecem bem ou mal, a pressão em cima do Rodinei e do Moisés era muito grande, né? Assim, dando um tchauzinho aqui para patroa que chegou ao trabalho. Assim, a pressão era gigante, né? Então, assim, talvez se houvesse torcida, eles não chegariam nem perto, né? Mas eu acho que com uma torcida com essa paixão, com esse tamanho, tá, eu falei, paixão, até olho para aqui, com essa paixão, com essa vontade, e, e, e a gente pratica, praticamente não, não, desde março sem torcida no estádio, Pô, a gente está morrendo de vontade de fazer tantas coisas, inclusive para o estádio, para a enfim, você, você quer isso aí. Faz parte e faz muita falta, mas talvez nesse momento é, de instabilidade, de incerteza, nesse aspecto talvez era legal você... Não que é legal, é, menos falando em intensidade de novo, não haver essa pressão, de repente pode ser positivo, mas se você pegar lá desde março de 20, desde o início da pandemia, é claro que o Bahia... Entre as grandes torcedoras do país, é, é, o time tecnicamente foi muito afetado por essa ausência. Com certeza, velho. E é simbólico que o último jogo no estádio que a gente viveu foi a rodada é dupla, dupla, né? Dupla. Dupla. É, ah, é, do verdade, Campeonato né? Baiano e do Campeonato Nordeste. Exato, parecia realmente uma despedida. Assim, né? Era tipo tchau, gente. Agora a gente já vai levar uns quatro, cinco meses, cara. Foi doce mel e Confiança, confiança pela Copa do Nordeste. Cara, e, e vou te falar assim, não vou revelar quem é o jogador, que eu não acho prudente, <laughs> mas até conversei essa semana, Ó, love is sexta-feira à noite, o <laughs> <laughs> amor, é lindo. amor uhum. é lindo, eu não, o amor é. é lindo, e ela também, é, não vou revelar quem é o jogador, não acho, não acho prudente, mas conversando essa semana sobre o momento que a gente tá vivendo e tal, ele até falou assim, velho, tem gente no elenco que não sabe, sabe, não tem dimensão do que é a torcida do Bahia ainda. Que precisa, assim, de um calor, uhum. precisa sentir a pressão, precisa ver a galera chegando junto, para poder pilhar no campo. Porque ele ah. falou como jogador para mim, velho, faz muita falta pra gente. Faz muita falta. A gente costuma falar que o Bahia não faliu por causa da torcida. O Bahia foi pra série Mas, C com a maior média de público. A maior média de público do Brasil, de todo o Brasil em 2007, foi do Bahia na Série C, com 45 mil de média, sabe? Cara, então, enfim, é, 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 é faz isso, muita então. Falta. É exatamente isso, Barbaço, e, e, e você colocou um ponto muito interessante, muitos, claro, jogadores e treinadores, não é no Brasil, né, se você pensar de março do ano passado, sem querer falar mal, mas é uma constatação, o Cruzeiro deve ter tido 78 técnicos diferentes, cara, assim, assim é, é mais ou menos, não 78 não, mas acho que com sete se bobear de março de 20 para cá, foi, então assim, é muito diferente, o jogador e, e uma torcida como a de vocês, é claro, um estádio, um espírito de estádio são muito legais, Evidente, se não faz falta, é muito diferente. E vai, não vou dizer que vai demorar um certo tempo para se adaptar. Mas, pô, pode, evidentemente, levar nesse momento o time para um outro patamar. Aham, uhum, com certeza. Vitor, vamos mandar bala em alguns superchats aí, que deve ter muito questionamento para Mauro aí da rapaziada. Tem, tem. Tem o um primeiro aqui, esse aqui e, e esse aqui é uma das homenagens a você, Matheus. Lá, o Barbaço Cachorro. Au, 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 boa noite, turma do Arbaço e Mauro Aposto. <laughs> <laughs> o que você acha sobre os comentaristas que babam ovo de juízes e, tem, e times do Sudeste? Abraço, sou muito seu fã. Já chegou Cornetana. Tem que ser e mais, e tem toda a razão. Eu, às vezes não gosto muito do tema é o eixo do, do mal, o eixo do Rio São Paulo, mas é. A gente, falando aqui de São Paulo, a gente só olha para o quando olha. Não dá. É uma coisa que me irrita muito, e eu briguei já em, ao vivo em rede nacional, de TV de rádio, escrevo muito sobre isso. É a coisa que a gente fala: Grêmio de Porto Alegre, Inter de Porto Alegre, Cruzeiro de Belo Horizonte, até Botafogo do Rio. Véio, se chama de Botafogo do Rio, com todo o respeito, ainda mais aqui, mas, por exemplo, Vitória da Bahia. Véio, é o Vitória, é o Inter, é o Botafogo. Cara, tá bom, você chama de Cruzeiro de Belo Horizonte, se você chamar de Palmeiras de São Paulo, Corinthians de São Paulo, São Paulo de São Paulo, tá valendo. Ah, mas tem Inter de Limeira, tem o São Paulo do Rio Grande do Sul, velho, é o Vitória, de novo, com todo o respeito. É o Grêmio, é o Inter, é o Botafogo, já começa por aí. E aquela coisa já aconteceu uma vez que é deplorável, 2003, eu não tava lá, eu tava na Record, a Band botou assim, não sei se vocês lembram, a seleção pré-olímpica do Ricardo Gomes, treinador, ganhou do, em Rio Preto do Corinthians por 2 a 0 qual a manchete? Corinthians perde para o Brasil. Cara, o lugar do mundo, do Corinthians. Ganha, empate e perde. Não, é, ele não não sabe? Não é. Aconteceu uma vez um, num show do esporte lá da Band, o, o Grêmio voltando da Série B em 2006, o time do Mano Menezes ganhou do Corinthians 2x0, primeira rodada do Brasileiro em 2006. Então, estava tá assim, Grêmio perde... Não, Corinthians perde no Sul. Não, cara, é o Grêmio que ganha do Corinthians. E é o Grêmio que ganha em casa. Então, assim, tem muito disso, tem muito disso, e, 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 e para começo de conversa, para Manchete, estou falando em arbitragem, arbitragem. Né? Então, de fato, acontece, acontece muito, e a gente é aquela coisa, olha para quem dá mais audiência, olha para quem dá mais ibope, Então, tome Corinthians no ar o tempo inteiro, tome o Flamengo no ar. Falo até do meu caso, Palmeiras, que é a quarta torcida hoje, tome São Paulo, tome Palmeiras, tome Vasco. Pô, tem mundo, e não é uma questão só esportiva de futebol, é uma questão de respeito, cara. A gente tem que buscar sempre a melhor versão possível do fácil. A gente só olha de um lado. Então, por exemplo, repara. Então, assim, sei lá, Bahia e Corinthians, vai, ou no meu caso, Bahia e Palmeiras. Não, eu, eu por que, que o Palmeiras perdeu, por que, que o Palmeiras ganhou? Por que o Palmeiras empatou. Não, cara, analisa os dois times. Assim como a gente vai fazer um jogo, sei lá, Inglaterra e Espanha, ou mesmo que seja a França e a Ucrânia, que é um jogo que eu vou transmitir amanhã pela TNT. Cara, eu tenho que falar da França e da Ucrânia. Claro que eu não vou falar mais da França, estou falando da campeã do mundo, mas a gente conhece melhor o time da França. Eu estava até há pouco, e daqui a pouco vou voltar a retomar e estudar a seleção da Ucrânia mas tem que falar de todo mundo. Né? Então, o que ele acabou de falar, e imagino que muitos falem, vocês também, tem total razão. É culpa nossa da imprensa aqui do Sul Sudeste. Uhum. Continuando, Vitor. Falando de Ucrânia, inclusive, galera, é, Luizão deve estar pelo menos no banco amanhã, tá, deve ser relacionado, ele estava jogando lá na, na Ucrânia, passou pelo Porto de São Paulo, é só para aproveitar o embalo. Vai, Vitor. <laughs> Vamos lá. O Lucas Magalhães também, que é presente aqui no nosso chat, ele está sempre falando aqui e ele manda um boa live, Salve os caras e bem-vindo, Mauro. Depois da aula, veja a reprise. Tamo junto. Abraço. Tamo junto, não, mata a aula ali, mesmo, velho. Esquece a aula. Vem aqui, a gente. <laughs> vamos lá. Temos aqui... Ó, oh, Matheus, esse aqui é pra você. Barbaça ao contrário. Ave Maria. Ah, esse aí ficou complicado. <laughs> o, não, a, não Bahia. Bahia aqui, ó, Além de jogar bem, o Bahia precisa tirar esse encosto que é. vaga... Cara, que sensacional isso, velho. É, ao contrário, eu quero é. crer, irmão, que você faz isso através de algum site. Porque se você, é. em toda publicação que eu faço no Twitter, em todo lugar que eu tô me manifestando, você bota a parada ao contrário manualmente, você é um doente, irmão. Tá? Mas, mas sabe, o <laughs> você sabe que eu tinha um é. amigo de faculdade de Direito que ele fazia isso, né? Além de ele fazer o palíndromo, que é aquele tipo, subir no ônibus marrocos, quer dizer, arara. Por exemplo, que é uhum. você inverte, a palavra é a mesma, ele, ele conseguia falar assim, cara. É um negócio. É de tá louco, Amigo. Tá maluco, não tem como, não. Mandar um abraço para Neto do Zona Tricolor, que tá aqui também. Nosso abraço, Neto do João Bahia. também apareceu aí, deixando é. a, a mensagem dele. E tem o e tem um lance Santos que tá fazendo a cobrança direta pra você, Yuri. Yuri, fala comigo é no direct. PS4, foi no Bahia. Olha lá, Yuri. Tá vou olhar. Bem. Vou ah. olhar, vou olhar, prometo. Daqui a pouco eu olho a live. Tenho até medo do que é, mas olha, olha o por enquanto, esses são os, os nossos superchats aqui. Cara, tem, tem um, algo importante para a gente debater e até perguntar, Mauro, até que ponto isso entra ou não, é, na minha concepção, até pouco. Mas, enfim, existe um negócio que é muito pegado, principalmente aqui na imprensa do Brasil, acho que quiçá do mundo, que se chama tabu, né? Tabives, como uhum. a gente fala aqui na Bahia. <laughs> uhum. E amanhã entra um muito importante, que é o de, do Fortaleza não venceu o Bahia por qualquer competição fora de casa há 29 anos. Isso é algo é muito, muito expressivo, são 29 anos. Ser um Fortaleza vencer a equipe do Bahia. Mas nessa mesma temporada, o Bahia aí tem colecionado é, recordes negativos nessas duas últimas temporadas, suas duas piores é, sequências, digamos assim, entre as seis, quatro foram nesses últimos. É, Quatro turnos aí de ano passado desse ano aconteceram nesse e além disso, Fortaleza também tem quebrado alguns recordes aí contra Corinthians. Nunca tendo tempo que não vencia o Palmeiras o Corinthians, enfim, é. quebrando recordes. Até que ponto esse tabu você acha que entra em campo quando entra começa o jogo ali? Entra esse negócio aí de nunca ter vencido, quer dizer, não ter vencido o Bahia há 29 anos aí. E, e, coisa... e vale botar aí no meio desse tabu que o Bahia eliminou o Palmeiras na, ou Fortaleza na semifinal da Copa do Nordeste. E no brasileiro do ano passado, o último confronto foi 4 a 0 fora de casa. Então, o que os caras estão tá mordidos deve ser. Piada, e venceu né? também aqui na Fonte Nova no passado, né? Venceu as duas é, aqui lá. Bahia né? venceu as duas. Então, é uma coisa assim, é interessante, que o jogador, de um modo geral, o bobeiro não sabe nem quanto foi o último jogo, não sabe nem contra quem vai enfrentar. Estou falando na média, não é porque ah, o jogador é, é desligado. Não, é característica. Até gênios. pegar um caso de um querido amigo, o Rivelino. Né, que até inclusive originou um Rivelino que jogou no Bahia, né? Como vários Rivelinos, né? Enfim. O, o, o Riva. Uma vez a gente teve uma discussão na Band porque ele não lembrava a ordem dos jogos do Brasil na Copa de 74. O Brasil e Brasil e Escócia, 2 0 a 0, terríveis. O Riva achava que era o contrário. A gente discutiu. Eu falei, bom, eu joguei. Eu falei, Riva, é o primeiro jogo que eu lembro de Copa do Mundo. e tenho uma memória pelo menos isso. Melhor que a tua. E de fato eu estava com razão mas assim o jogador não lembra aí não sabe e, assim, se você não der um toque às vezes até alguns que você dá um toque não nem aí né? e, e é de cada um não estou nem me cobrando mas é uma constatação então, às vezes o tabu realmente não entra o cara passa claro que a gente está comentando o cara pode eventualmente ler alguém mandar um recado pelo zap manda um direct no instagram o que seja mas assim de modo geral isso não pesa tanto e eu diria não pesa tanto em partidas como essas de meio de campeonato, embora seja muito importante. Se é tipo uma final, aí sim, aí tem aquela coisa. A gente só fala disso, o cara fala... Mas nesse campeonato, de repente, não pesa e acha até que não tem que pesar. que boa e fala, cara, são 29 anos, beleza, vamos continuar. Mas não precisa nem falar para você motivar. Às vezes não, às vezes você fala, cara, vamos manter do cacete e tal. Ou, pô, faz, sei lá, 10 anos que a gente não ganha, vamos para cima. Mas realmente o jogador... Ele dá menos bola do que a gente dá, eu falo a gente como um todo, mídia, torcida, e, e, e os próprios fatos, né? Porque realmente é, são os famosos tabus para serem é, quebrados É aquele, talvez a eliminação da Copa do Nordeste, na semifinal de Copa do Nordeste, Nordeste pese muito mais do que esse tabu aí de Sim. 29 anos. Eles vivenciaram, até porque quanto mais próximo, e até pelas rivalidades, teve um escanteio, o cara ficou feio e tal, ou teve uma comemoração, ou teve um story que o cara ficou assim. Aí sim, mais, né? Porque às vezes o cara, inclusive, nem estava no clube, né? E, e aí, aí sim, aí eu cobro, eu cobro a responsabilidade de nós, da mídia, mas, sobretudo, da direção dos clubes, do departamento de marketing, do departamento de comunicação. É, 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 quando o cara chegar ao clube, ele tem que estar melhor brifado para usar até um termo desse de comunicação o cara tem que saber onde vai jogar isso eu cobro muito até no meu time já fiz vários trabalhos e quero fazer mais eu cara antes da entrevista coletiva de apresentação o cara tem que saber onde ele está chegando claro que ele sabe mas tem que saber mais Não vou pedir para ele escalar o time de 59 mas saber que foi campeão da Taça Brasil de 59 tem que saber o 88 que saber quem, quem, quem é quem de Macedo né uma história clássica do Alex Alves que jogou no Palmeiras tal e começou na base do rival foi. O Alex, não sei se vocês lembram dele chegando ao Vasco com o Eurico Miranda, eu falei, nossa, quanto a é bandeira de Portugal, né? Por quê? Sabe? Ou o próprio... Aconteceu duas, inclusive com um amigo querido, e um cracasso amoroso. Quando ele chegou e falou, pô, fico muito feliz de jogar na Sociedade Esportiva Corinthians, né, cara? E aí ele falou, cara, eu liguei para ele para zoar. e falei, velho, eu cheguei, tinha virado à noite, fui direto do, da, da Itália para São Paulo tal. E eu tava com aquela coisa de Sotchettar, como se fala na Itália, foi. Mas é melhor que, por exemplo, o Gustavo Neri também apresentado o Corinthians, Corinthians Futebol Clube, né? Então não dá, né, velho? Você tem que estar um pouco mais esperto, minimamente, né? Exato, aqui o prime a primeira informação é triunfo, irmão. Não fala. É, fala não, exato. E, e, olha, ele, e até pedindo desculpas quantas tantas vezes isso Não, relaxa. Ele, a gente não, cobra de quem está tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui porque o cara tá em é, Quem está tá de tá fora, não, mas, bem. Véio, eu, eu vou contar uma coisa: vários jogos do Bahia, não só na TNT, quando eu trabalhava <laughs> na Band, eu faço uma jovem pan, ainda no SBT não tive a felicidade de fazer o jogo do Bahia. Eu coloco já há algum tempo, eu coloco aqui na frente do laptop que eu estou olhando aqui, eu, eu escrevo aqui: triunfo, só isso. <laughs> E, e, e às vezes já, uma vez eu olhando para a palavra triunfo. Eu falei o. Não é que não deve, mas enfim, você sabe melhor do que eu. Eu falei o cara escapa, é porque não está acostumado, né? Enfim, e eu espero que vocês entendam, eu sei que aqui pelo menos se entende. E quem não quiser entender, gente também está valendo, porque ninguém entende mais de futebol do clube do que o próprio torcedor. Por isso que eu sempre assumi nesses meus 31 anos como jornalismo o clube que há é 54, aliás, ontem completados 55 anos, me fez ser jornalista, que é meu time. Então assim. Quem mais entende futebol é o torcedor. Então é fundamental que vocês façam, como vocês fazem muito bem, Barbaço, Vitor e, e, e Yuri, quem está aqui com a gente, continuem torcedores. Porque o verdadeiro torcedor é que vai saber até onde o time vai, até onde o time não vai, o que, que ele pode cobrar, o que ele pode exigir. É por aí. É, eu, eu acho também, eu concordo com essa questão do, do tabu, mas eu acho que alguns treinadores usam de maneira até favorável para motivar, sabia? Eu lembrei de uma situação, Vitor, não sei se vocês lembram. Que depois do Bahia venceu o Coritiba, fora de casa no Brasil do ano é passado, verdadeiro. com aquele gol de Zeca, né? Que Zeca chora, ah, tinha perdido recentemente a mãe. Foi sensacional aquele triunfo. 2 uhum. a 1 um fora de casa. E aí, mano, ele fala, eu acho que pra Gilberto, pra alguém, ele bate no peito e fala: Tava, mano, há 35 anos sem vencer aqui no Couto Pereira. Provavelmente ele usou na, na predação isso, né? Falou, ó, 35 Nunca. anos, vamos marcar a história, sabe? E <laughs> então. Aí, as... Você consegue motivar? Eu, eu até tive a honra do, pro, pelo meu clube fazer sete pré-eleições, quatro vitórias, três derrotas, ou títulos e classificar sem mata-mata. Eu, quando faço isso, eu, eu também pego. E você tem que pegar. E, ah, e um detalhe: todas as sete eu, eu divulguei pelo seguinte, pelo sentido que eu acho que nenhum um jornalista, quer dizer, ou pouquíssimos fizeram, eu acho que nenhum fez tantas vezes para um time. E eu trabalhei nesses jogos para deixar claro que eu trabalhava comentando no um jogo que eu participando indiretamente de alguma coisa, né? E público também que eu perdia, porque às vezes a conta... Aliás, é que eu mais me orgulho de ter feito, o Palmeiras levou um vareio do Inter em Porto Alegre. Assim, a eu achei boa, Mauro, tá uma porcaria deu errado. Então, assim, velho, tudo que tá valendo. Não chega a ser a lei do Gil, mas tá valendo. Sim, isso mesmo. Mauro, obrigado, cara, pela presença aqui. Pois, gente. Liberar o homem pra se aí, né? Loves a gente já não. viu aí, né? Já vi, chegou né? um Patrônia. pouquinho antes, né? Já falou, lindo, tá bacana e tal, mas, ó, <laughs> mas ó, é o seguinte, parabéns pelo trampo, boa sorte amanhã no jogo que a gente vai ver na TNT. E, e outra coisa, tô sempre aqui, velho, podendo até agradecer muito se vocês puderem antecipar um pouquinho o horário, mas quando quiser bater bola, porque com gente de ótimo nível é sempre legal falar de futebol, ainda mais de um clube que. Eu nunca vou esquecer o meu primeiro, primeiro Palmeiras e Bahia foi 1 a 0 em 78. Pelo brasileiro de 77, no, num sábado à tarde, lotado o Paquembu ou do Toninho Catarina. Aquela camisa linda do Bahia dos anos 70, que era uma da Adidas, branca, com as uhum. três listas aqui, calção azul, meia vermelha. O time tinha, tinha o sapatão ainda, tinha um dos grandes jogadores que eu vi com a camisa do Bahia, que era o Douglas. E, pô, o jogo duríssimo. Vai, tá uma... assim. Pô, aí lembro, só rapidinho, vou lembrar a estreia do Batista, volante que veio do Grêmio. E ex-internacional pelo Palmeiras, um sábado à noite, em 83 Morumbi, 50 mil pessoas. Sábado à noite, foi 4 a 0 Palmeiras, em 20 minutos, o Palmeiras fez 4 a 0 no segundo tempo. E, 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 e aí, falando da força da torcida, no primeiro tempo, Bahia, bem, o Bahia bem. A o principal jogador daquele time era o Emo, que na época significava é. outra coisa, né? E jogava muita bola o Emo. É. mas era muito bom. Choveu pra cacete aqui no Morumbi e tava frio. E a torcida, aquela coisa de frio, a gente começou a pular, animamos o time e ganhou de 4x0 um jogo que o grande Luiz Pereira, que é uma das minhas biografias, perdeu uma bola de saca, bobagem aí, o Bahia chutou, o João Marcos fez a grande defesa. Teve outros tantos Palmeiras e Bahia, claro, inclusive 2x2 que eu fiz no Gramado, foi uma emoção pela TNT, 2x2, 2, aqueles gols do Gilberto e tal. São vários os jogos de 94. Estava lá também, estava lá no Aliança então, verdade, estava lá com a gente. É, o, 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 o Palmeiras e Bahia em 94, o Palmeiras passou. Palmeiras e Bahia pelo Brasileiro 78, Palmeiras passou, é, até o Ricardo Longo, que era do Palmeiras, era do do Bahia, e tem vários jogos, né? 86, golaço de Cláudio Adão. Na, no, eu, ia da, falar da esse aqui, eu ia falar isso agora, Cláudio Adão jogava pra cacete. Eu, eu tenho que lembrar, né, do, do lado bom aqui também, não, né? Não, eu, tenho, não, eu tô lembrando, mas graças a Deus, em Palmeirense tive mais vitórias, assim, é, Do de, de Palmeiras contra o Bahia, né? Mas tô tentando lembrar algumas derrotas e eu confesso que não tô lembrando bem, assim, e não, é, não, é nenhum, não é nenhum clubismo. Você pode até falar mas de, grandes derrotas doloridas contra o Bahia, graças a Deus, não tô lembrando. Tô lembrando essas aqui como jornalista e como torcedor, que no fundo é a mesma coisa. É isso. Valeu, Mauro. Obrigado pela presença. A, as portas da casa estão abertas aí para você. Bom trabalho, Manco. Obrigado, gente. gente amanhã Só chamar Tamo mais junto. Aí, Valeu, obrigado. Valeu, Valeu. Rapaziada, vamos continuar o papo. Vitor, manda aí alguns superchats aí. Embora, pouco, Rafael chega aqui para poder resenhar com a gente também. Rafael Seixas, para poder falar de Isnaldo. Agora a gente vai falar de contratação, viu? Chama ah, a galera, a manda tá aqui, né? Já pode trocar que beleza, água aqui que beleza hein? Pro... Outro negócio aqui, né? Já eu tô pode aqui. trocar. Eu vou até esconder, esconder a marca, né? tava aqui já preparado para dar aquela martigada. Não deu tempo. <laughs> mas é isso. Enivelto, meu querido, pô, infelizmente a gente não pôde. Ele não pôde responder seu superchat, mas. Ele apareceu na tela e com certeza ele viu aqui e o abraço está mandado. Mas muita gente aqui no chat curtindo para caramba a participação de Mauro. É uma grande figura aí, né? Do, do meio futebolístico de imprensa que veio aqui prestigiar a gente, né? E, irmão, é se, tem duas, hat, se tem duas pessoas que tem uma memória que você fica meu amigo, é, é ele. PMC. PMC. É, é, é algo só pra agradável. não ser injusto também, é, Cássio, também tem uma, uma, é, memória, é, tem uma memória absurda. Exato. Invejo, invejo, inveja, uma inveja boa dessa, dessa mente. Olha lá, a Viviana está dizendo aqui que Barbaça está só na geladinha. Estou comendo salame aqui agora. <laughs> que beleza, hein? Ó, vale lembrar que este é um oferecimento do nosso novo quadro aqui no canal, né? É o um verdadeiro supertaço. Quando você menos imagina, a gente pode aparecer a qualquer hora e a qualquer dia no seu celular, na sua televisão, no seu computador ou. Tablet. Peraí, Rabidão, deixa eu me mostrar aqui, ó, Rabidão. Aí. Pra ver que tem uns três aí, pô. Porque. Ah! Né? Ah! Tem um tem... ah, aí. Homem! Eita! Aí sim, viu? negócio ficou aí, Dá pra sim. identificar quem é quem aí? Velho. Vai ter que ter uma atualizaçãozinha aí, mas eu acho que pela orelha ali dá pra ver que sou eu, né? Ah, tá mesmo. Né? <laughs> o da esquerda, é Vitor. É, por muito ele é bom, ali. Muito bom, muito bom, pô. Muito bom. Ó, daqui a pouco o Rafael tá chegando. Vamos falar de movimentações do mercado. Vamos falar. falar sobre. É muita coisa para poder falar sobre, sobre Bahia. Fazer uma apanhada aí, passar a bola aqui para Yuri e para Vitor. É, hoje saiu a informação aí de que, através de Jorge Nicola, o Rafael já está por aqui. Vamos chamar ele, mas saiu a informação de Jorge Nicola de que o empresário de Sirino confirmou que existiu o interesse do Bahia. Aí até que ponto é cavado ou não, a gente não sabe. Porque ele disse que tem um interesse, mas não tem negociação, né? Aquele famoso tá no radar, consultou, procurou saber. Isso daí o Bahia já deve ter feito, só pelo Dade de ter pesquisado 79 milhões de laterais, já deve ter feito com uma porrada de gente. Mas enfim, Sirino é, é um jogador de mercado. Teve alguns problemas fisiológicos recentemente no joelho, teve problemas graves salariais e tá desde maio de 2020 sem receber salário lá na China. Então a gente não sabe até que ponto tem mesmo problema fisiológico com a Miguel, porque você jogar tanto tempo sem receber salário é complicado, né? E, e ele está livre no mercado agora porque conseguiu, junto à FIFA, a sua rescisão contratual com a equipe chinesa, né? É, então, é um jogador que está aí disponível. Cheguei a falar dele ontem, no primeiro vídeo do dia aqui no canal, e hoje saiu essa informação lá junto a Jorge Nicola de que o empresário do atleta, fonte, né? É empresário do atleta, disse que o Bahia é, demonstrou interesse, mas ainda não começou nenhum tipo de negociação. E ontem saiu a informação aí através do nosso parceiro Rafael Seixas, da rádio Andaiá, de que o Bahia estaria contratando. O, o atacante ponto esquerda, meia esquerda, meia central um cara que atua no setor ofensivo no último terço, Eugênio Isnaldo, de 27 anos, que saiu em junho do Defensa e Justiça está mantendo a forma lá no Elche desde então e poderia estar tá vindo para o Esporte Clube Bahia antes de passar a bola para Rafael das Boas Vindas e perguntar sobre mais informações né, acerca do, dessa, do atleta, de como surgiu a informação e tudo mais, o jogador foi campeão da Recopa Sul-Americana Ainda nessa temporada, e da Copa Sul-Americana contra o Bahia. A gente não deve lembrar de maneira tão aprofundada sobre os jogadores que enfrentaram o Bahia pelo defensa. A gente lembra muito de Brian Romero, desgraçado, que meteu muito gol na gente, mas é, meu irmão, que veio é, meu irmão, mandar um abraço para ele, Rafael Oliveira. cara é um. É, uma, é o olheiro mais informal que eu conheço, sim. Ele falou de William Bigode quando o William Bigode estava no Vila Nova. Era bizarro isso, assim. Ele sempre fala de um jogador aleatório, o cara. Ele falou de Rodriguinho quando tava no, no América, tá ligado? E Rodriguinho depois conquistou que conquistou hoje de tá aqui no Bahia. E ele falou pra mim desse cara aqui, pra ele, três chamaram a atenção: Brian Romero, Frias e esse Eugênio Isnaldo. Os números não chamam tanta atenção assim, não empolgam tanto. Assim como os números de índio também, quando ele veio, não empolgaram. Mas é o jogador que pode estar tá chegando. Para uma posição que a gente tem carência, para uma posição que é uma lacuna hoje dentro da elenco, que é aquele setor esquerdo de ataque. Rafael Seixas, que já passou pelo São Mais Bahia 2013, web rádio São Mais Bahia, tem que respeitar. Hoje, Andaya falou aí sobre essa informação de Isnaldo. Seja muito bem-vindo, meu querido. Prazer ter você aqui conosco. Ah, é prazer todo meu. Um abraço, Tarbácio, obrigado pelo convite. Um abraço, Yuri, Vitor. E a todo mundo está acompanhando aí a live do Somas Bahia é uma honra para mim estar aqui pela primeira vez participando com vocês e vamos falar do tricolor né que surgiu aí a informação ontem sobre essa informação ontem sobre o Eugênio Isnaldo ontem à noite eu estava é, conversando com um colega lá da Argentina sobre é, outras informações outras informações né acabou surgindo aí essa informação sobre o Eugênio Isnaldo Aí você sabe, né? Tem que dar aquela apurada de leve. E assim que eu peguei a informação, já soltei logo no Stories. É, e depois eu até conversei com o Barbaço na mesma hora. Ele já tinha também até falado com o, o Uli, né, do Bahia Notícias. E aí depois eu é, recebi a confirmação de que já estava encaminhado que o jogador é, pode estar vindo pintando aí a qualquer momento. Para jogar com a camisa do Esporte Clube Bahia. Depois soltaram informação, soltou, soltaram essa informação, né? Surgiu aquela dúvida de, da quantidade de gringos que poderiam jogar no Bahia, enfim. Eu vi que Barbasso até postou sobre isso no Twitter. Mas vamos lá, vamos falar sobre esse jogador, falar do Bahia, falar sobre outros assuntos. Mais uma vez, feliz demais estar aqui com vocês. Yuri, fala um pouco já sobre esse limite aí. Foi uma dúvida da galera frequente. É Esclareça a situação aí do seu Pitaco. Fala, Rafa, seja bem-vindo. Quer dizer, bem-vindo, aspa, né? Casa é sua. Como o Barba já falou, já teve aqui. Então, casa é sua. Cara, esse de limite é bacana a gente falar, porque acho que ao longo do dia, ao longo dos dias, houveram questionamentos e vão continuar existindo. Mesmo a gente fale hoje, a gente vai estar sempre aqui para falar. Primeiro de tudo, para partida, para partida, quando você vai enfrentar, quando você vai lá para a súmula colocar o nome dos atletas, podem cinco estrangeiros. Cinco é o máximo. Mas no elenco você pode ter 5, 10, 15, 50 jogadores se você quiser. Mas na partida você pode mandar apenas cinco. Então, por exemplo, o Bahia hoje tem seis jogadores gringos. Só que Ramires está no DM. Só volta lá para o começo de outubro. É a previsão aí uh, que Ramires volte aos gramados, volte a vestir a camisa do Bahia. Então, por enquanto, a gente não teria esse problema, pelo menos até o começo de, de, de outubro. Tem os cinco jogadores aí, Rodaiega, Mugni, Conte. Oscar Ruiz e agora possivelmente o Isnaldo, teriam C cinco e lá, a partir de outubro, um vai ficar de fora se todo mundo tiver apto o técnico vai ter que escolher é, uma opção dessas aí, então esse problema o Bahia não corre, então ouvir a gente falar, ah, alguém deve sair, não acredito mas isso aí é opinião, não é informação não acredito que ninguém vai sair Acredito que o Bahia vai ficar assim com cinco jogadores estrangeiros, seis jogadores estrangeiros. E aí, ao decorrer das partidas, aí um vai ficar de fora, dependendo da partida, suspensão, contusão, enfim. Eu acho que o Bahia manterá os seis atletas aí. E tem a situação de Conte, né? Que é difícil falar sobre isso. A temporada ainda não acabou. Mas gente, a gente tem que ser realista. Com todos os problemas que o Bahia vem falando, teve recentemente aí o balanço das dívidas do Bahia. Através de análise do conselho fiscal e tudo mais, 188 mil, milhões, muitos problemas financeiros para o clube. Eu acho muito improvável que o Bahia exerça essa opção de compra de cerca de 13 milhões de reais de conte. Falo isso com muito pesado. Uma das minhas camisas aqui, eu personalizei com o nome dele, é raro personalizar com o nome de, de jogador. Mas é porque realmente ele foi muito importante na conquista, na conquista da Copa do Nordeste. E eu confesso que ah, pode estar na fase boa, ruim, oscilando atualmente, o time não vive na fase boa. Mas eu nunca vi um zagueiro tão técnico vestindo a camisa do meu time, vestindo a camisa do Bahia. Né? Então, é um cara muito importante, que eu admiro bastante, queria que ficasse aqui por muitos anos. Mas eu vejo dessa forma. Eu acho que é muito improvável permanecer. Né? Então, é um pensamento também a médio e longo prazo, caso o Isnaldo venha. É. É uma oportunidade de mercado, né, Rafa? Eu, não, eu nem gosto muito de me basear só nisso. A, a oportunidade de mercado, vamos trazer. Eu acho que esse ano a gente aproveitou, entre muitas aspas, a oportunidade de mercado e não compensou dentro de campo. É, você tem que... Às vezes vale mais a pena você contratar um do que cinco que não rendem, né? Se você juntar no pacote Lucas Araújo, galdesane e etc., aí, você consegue um jogador muito qualificado com o valor desse todo junto. Mas é uma oportunidade de um jogador que está livre, recentemente conseguiu se destacar no. No Defensa e Justiça. No União La fez 19 jogos, quatro gols, quatro assistências, lá em 2019, foi onde ele teve mais destaque. Né? E pode estar tá vindo aí para preencher essa lacuna no, no lado esquerdo do campo, né, Rafa? E a oportunidade de mercado foi um ponto forte do Bahia há alguns anos, né? vídeo que Sim. o Bahia contratou alguns jogadores que deram certo e acabou vendendo em um valor que foi rentável até para o clube, né? Um deles foi o Zé Rafael, que acabou saindo para o Palmeiras, e também entre outros jogadores, até próprio própria de Japão, enfim, tem vários jogadores. É, eu não sou muito, muito assim, acompanhante assíduo do futebol argentino. Mas, para mim, Conte foi uma grata surpresa, uma grande surpresa vestindo a camisa do Bahia. Para mim, é, o Bahia deveria ficar com o Conte né, para as próximas temporadas. Mas sabe que a situação, a situação financeira do Bahia hoje, não dá para o time fazer isso. né? Viria o último balanço financeiro que o Bahia divulgou aí né, nas redes sociais. É a bagatela o montante que o Bahia tem de dívidas para pagar não dá para o Bahia sair contratando é, o Isnaldo está é, sem clube né como o pessoal já anunciou aí nas redes sociais é uma ótima oportunidade de mercado eu não acompanhei é, a fundo assim vendo ele jogar para analisar como é que ele joga como é que ele, é, é, as, as variantes as opções que ele tem é, com a bola no pé mas aí é bom torcer para que ele venha, né, feche com o Bahia, dê certo, vai ajudar muito. E se não me engano, é, Barbasso, Vitor, Yuri, a ponta esquerda é um, é um grande pensilho na cabeça do dabo né? Não só Sim. do Dabove, né? mas do Dado Cavalcanti também. Dado sofreu muito nessa posição, que não tinha um jogador efetivo para poder ajudar do lado de lá, né? E ficou capenga o ataque do Bahia, com muito capenga. E com a chegada, com essa possível chegada, né? Ainda não é cravada a chegada, né? A negociação está em curso. Mas com essa possível chegada do Eugênio, possa ser que a ponta esquerda do Bahia vire uma solução, né? E ajude ao Gilberto, que há muito tempo está sem, sem fazer gols, né? Está com a fome de gols aí, uma sequência grande de gols. E o Eugênio. É, possa ser essa chave para o Davo, que conhece, né, do mesmo, é do mesmo, é do mesmo empresário, com certeza Exato. o Dabov já deve ter conversado com ele, né, deve ter explicado a situação do Bahia, do time. A é, porta a... pegando. <laughs> é. Mas é, se foi indicação, até é, perguntei até o próprio Dabov se era realmente indicação dele, mas deve ser é, indicação do, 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 tre... do treinador. Eu, eu tava até com essa informação tá malendo, aqui né? para botar aí na tela, mas eu acho que Barba já ouviu, Barba, não sei, já colocou aí a informação. É, é isso aí. A, a gente tá aqui no celular, tá, gente, até tá para poder explicar quando a gente fica aí cabeça baixa, esquerda tá, que tá chegando informação, chegando coisa aqui, e a gente fica aqui é. buscando é. novidades. Né? A galera lá do Portal Tricolor 88 mandou aqui no, no direct, inclusive destacou uma coisa que eu ia até falar, né? Que índio hoje treinou com colete e tudo mais. Em breve tá voltando. A previsão cautelosa, digamos assim, é ali o primeiro jogo de outubro, talvez a partida contra o Ceará, contra o Corinthians, mas ainda assim a gente tem que ter prudência nesse processo, né? O jogador tá num, numa fase de transição física e em breve deve começar a treinar mesmo, fazer coletivo junto com o elenco e tudo mais. E aí sim ele vai poder jogar, mas já treinou hoje com colete e tal, tudo bonitinho. E tá aí a informação que acabou saindo agora há pouco lá do Adriano Savali ele é, é, ele trabalha lá no Doble Amarija né? dois cartões amarelos. Eu sou. Sim, irmão, eu sou, eu sou bilingue, tem que respeitar. Ó. Ele fala aqui, ó: acordo para Eugênio Isnal. Ah, é melhor, papito, vai lá. Acorda. Eu sou trilingüe, é, eu falo português, ah. espanhol e mãe. Tomei, aí, aqui eu trabalho assim. <laughs> Tome! Acordo Tomei, para Heleno Irnaulo, Esse é Nuevo rugado de Bahia. É delantero de Defensor e estuvo a prueba em Eite, pero arreglou para continuar sua carreira em equipo comandada por Dabove, de arriba. não mediar inconvenientes. Arriba amanhã a Brasil. Mas assim se não tiver nenhum arriba, problema, vai. amanhã ele vem para o Brasil. Você manan, ah, pode bacana? Arriba amanhã, Manana. Ah, você voz é bacana. Então, aí, traduzido aí: acordo para a Egênio está Pelo visto está fechado, pelo menos segundo a informação de Adriano Savalli, lá da Argentina. Deve chegar amanhã Salvador. Se nada ocorrer aí nesse meio do caminho, o jogador deve ser anunciado aí nas próximas horas como novo atacante do Esporte Clube Bahia. Deus abençoe o Google Tradutor aí, né? A parada Exato. automática demais, você é louco. Falei do que o cara tá perplexo com o Google Tradutor. Que, Não, pô, porque que... essa ferramenta, assim, no Twitter, eu, eu vejo isso com os meus barbaços alternativos, né? O cara é. lá numa parada lá em sueco, irmão. Você clica, você já sabe que é sensacional. É. Não precisa você jogar no Google Tradutor, né? A ferramenta já tá ali. Bacana. Ó, oh, falando oh, sobre pô. gringo, amanhã, Rafa, devemos ter a estreia de Rodaíga como titular, né? Ele concedeu entrevista coletiva hoje. Falou já sobre a expectativa para esse jogo. Geralmente, né, Rafa? Nem sempre é assim. Mas geralmente, quando o cara dá entrevista coletiva na véspera do jogo, é porque ele vai jogar. E se é, da boa optasse por Rodriguinho como um falso 9, eu seria pego de surpresa, né? Então, amanhã devemos ter essa estreia de Rodaê como titular. Finalmente, com mais uma minutagem um pouco maior ao longo do jogo. E aparentemente, pelo que eu vi no último jogo, mais em forma, né? Mais em forma, né? Porque quando... A, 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 quando ele chegou e fez os seus primeiros jogos, deu pra ver aparentemente, né? Que ele tava um pouquinho fora, né? Da, na, do, do, do... Você tá modesto, ele tava bem barreado, é isso. Ele tava no time dos casados, segundo o governador. Do da <laughs> tava na, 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 na turma, de, da turma do fundão. <laughs> é, exatamente. Turma do fundão. Mas e aí, acha que ele aproveita essas chances como titular? Ele é um nove mais fixo, né? Joga mais de pivô. Pelo que a gente viu da análise com o Josa aqui, é uma característica que o da Dabovi gosta de ter no seu time. Você acha que ele pode aproveitar essa oportunidade? Acha que teremos outra surpresa nesse jogo? Ou, sei lá, um Oscar Ruiz que entrou bem contra o Fluminense poderia começar? Ainda a gente não viu, né? O Rodaiega que está no vídeo da, que anunciou né, a chegada dele ao Bahia. Aquele Rodaiega ainda não apareceu. Mas, como você disse, né, Balazzo, falta minutagem, né? Falta minutagem aí para o jogador e que esse jogo... É, ele possa aproveitar a oportunidade e, e pelo menos faça um gol ou faça uma partida boa. Aproveite a chance que o da vai dar. A ele, porque quando ele chegou, é para ser a sombra de Gilberto, né? É, pois é. Muita, gente, muita gente tava chamando ele de o drag battle do Nordeste. Enfim, hum. Eu fui um deles, Mas... <laughs> mas esse vídeo até que eu postei deu deu, deu engajamento no Instagram mas é, vamos ver vamos ver que aproveitar aí o, o, que o que o Rodaiega aproveite a oportunidade faça uns golzinhos para mostrar para a torcida que ele não veio para cá passeio né que ele não veio para cá aproveitar a hora de Salvador não veio para cá aproveitar é, a noite de Salvador né que muita gente diz né que a maioria dos jogadores que chegam aqui é no final da carreira, só vem pra cá para aproveitar a Orla, né? Mas tomara que ele aproveite a oportunidade e faça uns gols e ajude ao Bahia a sair dessa situação e tirar a pressão do próprio Guilherme Bellintani, que já está há muito tempo pressionado na presidência do Bahia. Ainda nisso aí da gente falar de estreia de. A barra deu uma congelada, voltou ali. Pra gente falar sobre essa estreia de Rodaia como titular, é sobre isso aí, né? O Bahia. Eu acho que o Bahia, pelo menos de 2021, é um caso... É um caso muito à parte, é um caso que de fora é muito difícil você explicar quem não conhece o Bahia, quem não acompanha o Bahia, por números. Você pega os números do Bahia, não estou falando de número de pontuação, de gols sofridos, não. Você pega números detalhados, números a fundo, você fica. Você tenta entender como é que o Bahia está nessa situação. Por exemplo, a gente trouxe aqui que, que Conte é um dos líderes aí em interceptações, é, rebatidas aéreas é Luiz Otávio, que Teixeira aí, até pouco tempo, duas, três rodadas, eram dos líderes de defesa difíceis, enfim. Aí é mais um dado que faz a gente se perguntar é, por que as coisas não, não estão acontecendo. Primeiro, de grandes chances de gol aí. O Bahia está em sexto. Olha quanto clube abaixo do Bahia. E ainda assim o um Bahia está em sexto colocado. Talvez a deficiência de não marcar gols, uh, que eu não atribuo nem só a Gilberto, sim também a Gilberto, porque uh, a bola não tem chegado. Mas também quando chega, às vezes ele não tem concluído da melhor maneira possível. Uh, eu acho que. Não sei se deu uma travada, congelada. Sou eu? Não. Não, tá, tô, tá de boa. Engelado. É só barba. Barba tá congelada aí. É... E esse número aí mostra muito isso, pô. Então eu acho que amanhã é, Rodalega vai ter essa oportunidade. E você pegar, passando para lado também aqui, chances de gols cedidas, o Bahia também não é dos, das piores equipes. Está ali sim, no, no, no bloco inferior, ali na 13 ª posição, mas ainda assim, com média 1,67 na décima terceira posição. Então é, é difícil a gente pegar, a gente que é daqui, é difícil a gente tentar explicar o que tem acontecido do Bahia. Porque é um time que faz pouco gol, que toma muito gol, mas que ainda assim cria bastante. Só que quando a gente assiste os jogos, a gente não tem essa sensação de, de criar bastante, que o volume de jogo é intenso, e ainda assim também não é a equipe que mais permite, né? Das quatro piores que permite grandes chances. Então, pelo visto, o que tem acontecido é que o Bahia tem desperdiçado as poucas chances que aparecem, e, e na parte de trás também, as poucas chances cedidas aí, também tem se tornado gol. É difícil, difícil. Eu achei, eu achei interessante para trazer esse número aí do Software Score aí, sobre esses dados aí de grandes chances cedidas e criadas. É, é profundo, né, na real, assim, tipo... É uma parada que, bom, é Números meio... Números não dá pra explicar, você pegar... É... História, não dá. Números explicam muitas coisas, mas outras né, não dão nenhum norte, assim. Como é que pode, tipo, Conte tá entre top 5 interceptações, Luiz Otávio é primeiro de duelos os ganhos, é, Teixeira, mesmo nessa fase aí, oscilante, abaixo, é, pecando em alguns jogos, é, é um dos goleiros com mais defesas difíceis no campeonato, e mesmo assim, o Bahia tem a defesa mais vazada, sabe? Ah deve ser os laterais. É, realmente, Nino defensivamente desse de desejar, Júnior Capixaba nem se fala, mas também não é só isso, né? Eu acho que a defesa do Bahia há muito tempo, algumas temporadas tem sido bem exposta, né? Tem jogadores, pô... Daniel é um cara que tem inteligência de discernimento para poder construir jogo, Mugni também e tal. E Patrick, apesar de estar numa fase bem abaixo, na minha concepção, está na curva descendente, é um jogador que também sabe sair para o jogo, fazer aquele terceiro zagueiro, pegar a bola no pé do goleiro e fazer a construção e tudo mais. Né? Eles às vezes fazem isso, mas aí não dão a combatividade necessária. Mas será que é só a peça, ou é um ajuste ou outro que tem que acontecer? Bom, nesse segundo tempo do jogo contra o Fluminense, no primeiro também de certa forma eu vi uma pressão sobre o homem da bola, né? Eu falei até isso no depois do apito, que eu não via no Bahia e ficava agoniado. Isso às vezes se confunde com uma precipitação, uma agressividade um pouco maior, como foi no amarelo de Rossi, como foi no amarelo e que gerou o gol de Luca naquele jogo contra o Fluminense também através do carrinho de Patrick, como foi no, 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 no carrinho que conte dá também no primeiro tempo. Às vezes o time tá muito afobado, a Foi, e ainda não encontrou o time, o tempo certo pra poder fazer isso. Mas já teve uma marcação sobre o meio da bola. Mas é muito mais profundo do que isso, né, Rafa? Não tem como você ter a defesa mais vazada do campeonato e os zagueiros serem destaques da competição em números, né? É uma parada que não tem lógica. Não, não tem nenhuma lógica. Aí, como eu costumo postar no Instagram, tem coisas que nem Deus explica, né? <laughs> só, só, acontece, só acontece com o Bahia. É difícil. É difícil. É. O, o, a zaga do Bahia que há pouco tempo era uma solução virou um problema e junto com esse problema virou um bolo e hoje ninguém consegue consertar. Só dá bove agora, não é mão dele. Fé ainda bove. A espera de milagre. Tá aí ó, a imagem que a gente falou só para poder trazer aqui na tela para vocês. O Bahia acabou de divulgar aí ó, a galeria de foto do dia e na foto da capa só para poder dar aquele sopro de esperança no torcedor. Índio Ramires. E a gente fica naquela expectativa para voltar, mas também com aquele pé atrás para saber como vai ser esse retorno, né? Você é, quer saber é... a resposta? Diga. Aqui ó. Diga me. A ver. A ver. A ver. É. Bem, um é. dia ele, um dia desses, Bara largou um, um, como foi? A aguardar, eu acho. Falei, meu amigo, Bara tá, Bara tá na Disney, pô. Mas enfim, o cara oh, é bom demais. De, de, daqui pro final da live eu vou colocar, mas Bara que vai estrear Vai estrear também canal no, no YouTube aí. Ele já tá vai abrir um... o canal dele? Vai. Segundo ele, sim, né? Aí eu já não sei. <laughs> já tá aí, já com a fotinha dele ali, a barbichinha, bonezinho, um barabaê agora. Rapaz, no Barba Cabelo e Porco do, de segunda apareceu um, um. Ah, não, foi no, no, no canal de João, né? Na transmissão do jogo, um, um bara-careca, rapaz. <laughs> é maluco, os caras são muito besta, pô. Os caras são besta demais. Mas enfim, sei, de voltando aí. Eu acho tem um de Vitor, tem um de Marinho também. Os caras faz cara. É de maluquice por aí. Pô. Tem vários. Deixa é. eu dar Inclusive... uma olhada aqui pelo chat, ó. Bah, bah, ah, bora Não, pode falar. Não, ó, é só o sinal do dizendo que é só o Leonardo dizendo que Sinaldo sinal é melhor que Cirino. Sim. Eu acho que ele escreveu errado, tentou pegar a gente aí na pegadinha. Sinaldo né? melhor que Zirino. Entendi, é. acho que é uma soma é. dos dois aí. Entendi. O Diego, o Diego Reis falando é, que é, Drups tá contratando. Aí é do pai de Marinho, pô. Drups. É. Nossa. É, o Juan Oliveira, vocês acham que Rodriguinho vai continuar sendo titular amanhã, ou vai dar uma chance para outro? Eu acho que ele continuará. Eu daria a chance para Ruiz. Eu sou daqueles que, assim, aproveita o momento. Em outra aí oportunidade, eu, eu falaria e colocaria Michael Douglas, mas Ruiz entrou bem, eu acho que é importante dar sequência nesse momento. Porém, eu não acredito que isso vai acontecer, não. Vamos ver. Aí eu que já um resposta bom, dos então. dois. É... Acho que não vai acontecer, mas daria chance a outro. Pronto. É exatamente isso aí. Não é. E é. aí vem o um questionamento aí importante de Beto Maia, um grande abraço para ele. Ele fala, às vezes me pergunto: será que é melhor correr o risco de, é, de cair e cometer loucura de gastar o que não tem? E aí. O que, que você acha, Rafael? Você acha que é hora de sangrar do Bahia, abrir os cofres aí, dar aquela endividada descarada, como todo time brasileiro, e tentar seguir adiante? Ou você acha que não? Tem que ser com o pé no chão mesmo e ser com o que a gente tem e ir aos poucos contratando? Acho que não é hora de sangrar, né? Porque já contratou demais. Contratou 15 e só aproveitou 3. Gastar agora vai afundar o time e aumentar o risco da queda para a Série B, né? O Bahia já está no risco. Tanto no futebol como com a situação financeira, né? Se for contratar dois, três, quatro jogadores de, de 400, 500 mil e não adiantar nada, não adianta correr esse risco e acabar caindo para a Série B. No que vem vai precisar desse dinheiro e não vai achar. É complicado. Para completar, né? que você está na fala aí, o Luan Portela, seu. Deve ser o, algum fã seu, disse aqui, seja se é conhecido como mais brabo de peripéria, é verdade? Não, mais brabo não. Coitado, o mais perigoso. Oi? O mais informado. É. Aí, o que é entendido, aí, entendido é você. Um passarinho, um, um passarinho soprou no meu ouvido de que o senhor Eita. estaria voltando para o Twitter. É verdade isso? Estou pensando. Diga, é verdade ou não? Eu, tô... <laughs> Eu falei, mas estou pensando ainda. Quer dizer que a gente vai reativar o seu perfil agora online para que todo mundo que está aqui siga? É verdade isso? Não larga aí, ó, galera. Hashtag volta Rafinha. Larga eu aí. Eu ainda pô. não fiz o eu não fiz a conta ainda não, vou fazer agora. Peraí. Oi, rapaz. Beleza, você vai refazer a conta ou você vai reativar? Eu não tenho, eu não tenho a conta mais não, eu perdi a conta a que eu tinha. Pô, Ele jogou para cima, velha. Pô, É uma Vou ter que fazer outra. E aí tem um, tem um questionamento de Vinícius aqui que tá louco. Ele disse, imagine, Gilberto na melhor forma ainda voltando bem e Daniel voltou a Jogar Bem, zaga fechada com o Conde, fazer agora. Fazer o tempo da música, Boa. deixei ele esperado no título da Copa do Nordeste Ginaldo acabando. E aí? Dá é pra isso. É, sonhar, é, essa daí é, é a tal, é a famigerada fé em bove. Né? É acreditar que ele vai voltar a extrair o melhor de cada um. Jogador com potencial, a gente não tem um elenco com, com potencial, mas a gente tem jogadores com potencial sim, com certeza sim. Tem atletas no time principal do Bahia que em outrora, até no próprio Bahia, já renderam muito mais do que estão rendendo agora. Então, é acreditar que o treinador vai conseguir extrair mais. No último jogo, ele precisou só de duas substituições. Né? Às vezes a gente fica nessa de que precisa de elenco e realmente precisa de elenco. Mas da é, tá BOV tem um histórico de fazer muito com pouco. É, resta torcer, cara, ter fé. Infelizmente, o torcedor do Bahia está nessa pegada agora. É, é ter fé, porque as coisas vão mudar através da, da, do, do treinador, porque a diretoria executiva, o departamento de futebol, Guilherme Benintang e companhia, aparentemente não estão dispostos a mudar tanto. Né? Então, enfim. Olha aí, que eu o Rodriguinho, Não você vai pra falar falar pra... Falar, botar no banco? O Rodriguinho no próximo jogo agora. Se, Se eu, eu colocaria. Eu... Olha aí, é bom que Não o Danilo Deus. falou aí, ó. Ele, ele, ele que é membro do Plano 31, chegou e largou aqui, ó. Boa noite. Se amanhã o Rodriguinho for titular, é porque ele manda no Bahia. É isso mesmo? <risos> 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 Cara, o pior é que o Rodriguinho fez até um começo de segundo tempo bom com o Dabove atuando em outra posição. Quando ele é recuado ali para ficar como meia centralizado, aí abre Ruiz na esquerda e Rossi na direita. Eu não sei se isso é o suficiente porque ele não emprega a intensidade que da Bolvi quer. Né? Então, enfim, não acharia absurdo ele começar a titular, mas eu também não descarto a possibilidade dele de começar no banco, não. Eu começaria com ele no banco, com Ruiz de eu titular também. Eu também. e com a trinca no meio, com Daniel, Mugni e Ranieri. Acho que o Patrick não viu uma fase tão boa, optaria por essa trinca aí. Eu acho que e inclusive tá, vai ser. a mudança é crescente. É. Eu acho que quem perde vaga justamente nessa partida de amanhã vai ser Patrick. Eu acho. acho. É é só o um último aí, agradável, né? Tem... Patrick Jonas, já tem... não teve um rendimento tão bom. Ele fez a falta do gol, levou o amarelo, foi substituído no segundo tempo. Então tipo da boa ele né, fez algumas movimentações ali. Que... Por palpite enfim. eu iria de, de Luizão. Não sei a semana de treino, não conheço o atleta, mas talvez aí das peças que a gente tenha, se ele for para mudar, conhecendo já o que a gente tem também de Jonas. Enfim, Raniel não ter ido para a última partida. Eu acho que vai ter estreia de Luizão. Ah, Yuri, então toma essa previsão ah. aí, ó. Oscar Ruiz Oscar com Daúde vai ser melhor do que é a tua ex bahia E aí? Vai. Homem. Pode ser. Na, na última parte. Você fazer partida uma um bet com ele, Yuri? De quê? Você gastaria seu precioso dinheiro amarelo? em Oscar Ruiz fazer, fazendo algum gol no Bahia? Não. Não, não, não. Eu ia gastar na premonição da segunda-feira e ia dar errado. Então, não acredito nem mais na premonição. Não acredito mais em uhum. nada. Tô, tô totalmente descrente. Cara, eu queria fazer só um comentário de... Esnaldo. De... Pô, eu gostei desse nome, pô. Isnaldo É bom, né? É um Eugênio é melhor ainda. Eugênio é, é melhor pô. ainda. Isnaldo, Porra, Isnaldo, é um nome bacana. É, eu vi muita gente falando aí algumas coisas ao longo do dia. Sobre esse jogador, trazendo números, trazendo... Enfim, dados, mapa de calor, enfim, a galera. Isso é bacana, esse lado é bacana, pelo menos a galera tá procurando informações, procurando, sei lá, embasamento para falar antes de que olhar o nome. Isnaldo! Ih, esse cara com esse nome não vai. Mas é, eu acho que tem alguns pontos ba bacana pra gente falar sobre Isnaldo. Primeiro de tudo, foi o que a gente falou aí do Bahia. Começar por esse aí. Às vezes número não reflete nada. Às vezes, muitas vezes, refletem, é o um norte pra gente, claro, mas às vezes não quer dizer nada. E eu digo isso porque a quantidade de gols de Isnaldo é muito baixa. Muito pouca, acho que foi muito pouco gol na carreira. Se alguém tiver fácil aí, coloca aí, barba ou Vitor, se tiver fácil por aí, uhum. que a gente coloca na tela a quantidade de gols, quantidade de gols baixa, a assistência também baixa. Nunca foi um cara muito de fazer gol. Só que talvez ele apareça, e eu estou dizendo isso por não conhecer, por isso que eu tô dando essa margem de talvez, talvez ele seja aquele cara, talvez não do da assistência, do passe antes da assistência, sabe? Aquele cara que começa a jogada, aquele cara que, que, enfim, faz a triangulação, mas que não termina na assistência e nem no gol, mas que tá envolvido indiretamente no gol. Olha lá, 142 jogos e 11 gols, número muito baixo. De assistência também não é nada, não é nada que levante a moral, não. Foram poucas assistências ao longo da carreira também. E, então talvez ele seja esse cara aí que não participe diretamente no gol, mas esteja ali participando da jogada. Não seja o da assistência, mas seja o antes da assistência. Seja o cara que volta para marcar, mas também constrói o jogo. Não sei, não conheço. Pode ser. Outro ponto para gente questionar: quem a gente tem hoje de opção de ponta de esquerda no Bahia? Oscar Ruiz, Michael Douglas. É. Não, e o pior de tudo: não tem nenhum canhoto, se eu não me engano, né? É, Michael Douglas, eu acho que é destro, né? É, destro. É. Todos são destro. É. Enfim, a gente não tem um ponto esquerdo que tem outro. Mais uma habilidade, mais uma mais uma coisa E as opções, mesmo assim, já são escassas. É um Ruiz que teve suas oportunidades questionadas, que a gente espera que volte um bom momento com o da E o Michael Douglas também, que ainda não mostrou muito a que veio, teve lampejos aí de boas apresentações, por mais que não tenha a minutagem suficiente para demonstrar. É mais uma peça ainda que não se provou com o Bahia. Então, mesmo com números abaixo, não conhecendo, talvez seja uma aposta válida, talvez não seja um jogador de valor. Da conhece o jogador, nunca trabalhou, mas. Trabalhou no futebol argentino, então viveu de perto ali, deve conhecer do mesmo agente. Enfim, é, eu acho que é uma aposta que pode dar certo, repito, não conheço do jogador, não sei as características, mas espero que agregue e o que nos resta é dar esse voto de confiança e não já queimar o jogador antes dele mesmo é, chegar, estrear, ser anunciado. Só um parêntese, né? Eu também espero que ele renda muito bem, é, apesar dos números não empolgarem, tem algumas características positivas para serem analisadas. Mas o caso de Índio Ramírez, que chegou e destruiu, pô, tinha, sei lá, três gols na carreira como principal, e aqui e tem três gols em 11 jogos, sabe? Tem que ser tratado mais como exceção do que como regra, né? Mas tomara que novamente exista essa exceção e que Sinaldo, mesmo sem ter números que convençam tanto, possa render. E Cara, aí, do, e, do e jeito dá, que a gente tá mas... carente na posição, velho, é, é torcer aí, né? É o, que, é o que tem. A gente tem que analisar o, o que tem e torcer pra dar certo. Valeu. E, e a diferença que a gente faz, a diferença não comparativa que a gente faz, por exemplo, é com outro jogador aí que teve seu nome ventilado aí nas últimas horas com o Bahia. Que teria acertado com o Bahia, que é o Vinícius. É eu ia um puxar esse gancho, pra... mas já manda a bala aí. Exato, é mais um jogador que tem seus números. A gente não está nem conversando aqui, gente, para ah, não é, ah. mesmo. é mais um jogador que tem números abaixo com a camisa do Bahia, mas esse, pelo menos, a gente tá ali. A gente consegue ter informações, consegue assistir jogos. É mais uma contratação que essa sim, essa sim, eu e Yuri Santana falando aqui. Como Yuri Santana, não me agrada. Não me agrada, não só por números, não só pelo que eu vi na carreira, não me agrada até mesmo o que ele faz pro Náutico. Acho que é um, um jogador, sim, que tá no bom momento da carreira, mas ainda assim não vejo ele sendo uma peça, assim, que acrescente tanto ao Bahia numa primeira divisão. Talvez ali, sendo ali o quarto atacante do elenco, mas ainda assim teria minhas dúvidas. Então, essa é a diferença que sim, eu e Yuri Santana faz Exato, pro ano que vem. vem. Como se fosse assim, ele... é uma puta oportunidade que não pode ser perdida. Vamos lançar agora. Exato, exato. Eu é. é até acho bacana essa ideia de montar o um elenco pro ano que vem, você já tá Também. olhando Também a peça Mas não, mas não mas... com ele. Exato. Mas você olhar Vinícius como essa baita oportunidade de mercado, de peça para ano que vem, é. ganhando aí o salário que foi ventilado aí ao longo. Enfim, eu não sei até que ponto essa contratação me agrada. Comparando aí com os meus jogadores, aí você fala: pô, Yuri, esse aqui você tá dando a chance de conhecer. Pô, esse aqui não. Pô, para mim a é diferença. Um eu não conheço mesmo, um eu nunca assisti jogar, não lembro de partida nem mesmo quando enfrentou o Bahia aqui ano passado contra o Defesa e Justiça. O outro eu conheço que já ter, sei lá, trocentas partidas aí ao longo da. Jogou pelo Vitória, é ele também se não me engano. Exato. Jogou, jogou. Vitória, e, importante salientar assim, eu tenho assistido alguns jogos do Náutico. Vinícius estava numa boa fase quando tinha o trio ali, né? Com que e Eric, ele estava realmente rendendo bem. É, tipo, a Eric era o mais responsável pela essa explosão, por ser a valora de escape, joga de velocidade. E Vinícius muitas vezes ficava, se tornava até um meio que segundo atacante ali, se aproximando de riqueza e conseguiu fazer muitos gols, né? Ele não tem 30 jogos, 10 gols, 6 assistências à toa. Mas ainda assim não, não tá brilhando e tal, se destacando tanto, não vejo dessa forma pelos jogos que eu tô assistindo. Inclusive assisti o último jogo contra o Vise que ele fez gol, foi expulso no final, também não foi um jogo brilhante. É, mas é aquilo, a mesma coisa que eu falei de índio eu falo agora. Muita gente vai falar, ah, Juninho também só se destacou com 28 e 29 anos na Série B pelo Macaé. É regra, não é exceção, tá? A gente está no momento assim, pelo plantel que a gente tem, pela margem de erro que a gente tem, uhum. que a gente tem que é, apostar, sim. É, pode ser que tenha apostas que deem certo, os da vida, Arthur Vitor, etc. Mas com um pouco mais de coerência, com lastro para evoluir, com o campo para evoluir, com uma possibilidade, por mais ser um contrato de jogador pensando em vender, dele se destacar e ainda render frutos para o clube, porque a gente ainda não pode se dar o luxo de ser um clube que contrata um jogador para poder render de imediato e depois é, ficar por isso mesmo a gente não é esse clube que, que, que ainda tem que tem essa já tem essa grana toda assim para poder ficar gastando de qualquer jeito, só pensando no momento e não pensando no futuro, tem que ter uma análise macro. Então eu também fico com o pé atrás com esse tipo de contratação. Se vier que aparentemente está aparentemente tá desenhado para vir em 2022, assim como eu acredito que vão vir outros, tá? Já saiu a informação de Fábio Almeida sobre Ronaldo, goleiro do vice. E deve surgir outros aí, eu não duvido. Eu acredito que o Bahia começou o planejamento de 2022, vendo aí algumas possibilidades de pré-contrato. Espero que renda de verdade, assim, do fundo da alma, mas não sei se é o perfil ideal, por mais que eu acredite no barriga vazia. Mas o barriga vazia tem que ser um pouco mais novinho e ter se provado um pouco mais ao longo dessa trajetória. Ô, Barba, você falou de Juninho do Bacaé. Rafael Santos, antes de ele sair do Bahia, ele veio do Tupi. E na mesma semana tinha tomado a um roleada do Bahia na Nova na Série B daquele mesmo ano. O goleiro? O nosso o goleiro, goleiro, né? Uh -huh, que que acho Bahia, que é hoje é o goleiro do CSA, se eu não me engano. hoje né Não, ele tá no Confiança de Sergipe. Confiança, isso. Eu sempre confiança confundo CSA e Confiança. Pô. É... confiança As cores ali, sei lá, confundo. Inclusive, Mas, esse né? jogo aí foi o, foi o jogo que o que Wesley Natan brilhou. Rei, né? Aí, desgrama. O homem voltou, viu? <laughs> o homem voltou hein? Segue lá, rapaziada. Chega junto lá. Ó. Na moral, pô, como voltou daquele jeito, grandão, sem medo, dando furo para todo mundo. Não, que é isso? furo grande esse? É, deu não. um belo furo, viu? furo não. Longo, não. Aí, né? Furo estrangeiro, é. internacional, não. é. <laughs> aí dentro, aí dentro. <laughs> um de Acho que faltou só o nome, né? Dessas aí, não, especulação, para gente completar nossa lista aqui. Ainda assim. É, falar um pouco mais abrangente que a gente já chegou a mencionar, você já mencionou aqui que a informação veio de Nicola, falar um pouco de Cirino eu queria ver o que vocês também acham aí de Cirino eu, eu, eu chego a falar um pouquinho lá no Twitter também, é mais uma contratação que, não nos jogadores que mais me empolgam não, mas, mas mas, mas, mas mas no perfil que a gente tem nos jogadores Eita, que a gente porra, mais, hein? Eita, exato, porque, é porque aqui é, é, é bom é a gente né? enfatizar aqui a gente tem que enfatizar Sim. bastante mas enfim, é, acho que é um jogador sim que acrescentaria nesse elenco. Não me agrada tanto como jogador, mas no perfil do elenco que a gente tem hoje, nos jogadores que a gente tem hoje, eu acho que seria uma contratação útil, sim. É um jogador, inclusive, que para mim chegaria para ser titular. Ó, oh, antes de falar de Firmino só pra gente tirar aí da tela e mandar um abraço pra puta tá massa, viu, Bara? Esse emojizinho aí tá na pegadeira, viu? Ele. Foi Vitor que fez, foi? Foi você que fez, Vitor? Ficou foi. top, viu? Ficou top. Ele botou, Vitor, seu sacana! Um pequeno, pequeno agradecimento a você e a família SMB, Sou Bahia, papá. Novidades em breve, tamo junto. Hashtag AV. Aves a hashtag AV, eu não aguento, não, é Engraçado demais. E o Marcos Vitor Miguel, volta aqui, ó. Cara. Bahia tá assim, porque Yuri. Não, peraí, rapaz. O rapaz. Yuri é não isso? tatuou o boiote, é isso, né? Esqueça <laughs> isso, Esqueça isso já falei. Ah, teve um outro que falou esse dia. Aí eu ia falar, é, pô. Eu faço, aí você faz o comeu de barbaço do Somar Bahia, e aí vai prolongando a lista, alguém faz com selo, é. né? vai prolongando a lista aí, pô. A gente vai. Já vou avisando é. logo me mentira de bolo, Ainda gastou eu dinheiro, não obrigado aí, é, colaborou velho. ainda. Não, mentira de bolo, eu não sou Não, já, já, já deu pra dar aquela, pelo menos aquela, lá ele, aquela pincelada aí, não deu, não? Deu, olha já deu uma agruvância, Chega junto lá, rapaziada. Vitor e Rafa, podem falar de Sirino aí, que eu vou tirar a água do júri e já volto. Vá. mande brasa, Rafinha. Sirino é um jogador que. A torcida já tá, a já tá criticando, não é possível, eu não acredito. Mas enfim, é <laughs> né, velho? Todo jogador que chega, a torcida critica. Eu é não, não, é. não. Não tem jeito, não. <laughs> Eu, eu vi pouco, apesar de ter muito tempo aqui no futebol brasileiro, não, não acompanhei a carreira do, do jogador. Algumas vezes ele foi especulado aqui para vir para o Bahia, né? mas eu não acompanho não acompanho muito assim a carreira do Cirino. É, se for para chegar, para somar, para ajudar o elenco do Bahia, que chegue para ajudar. Agora depende de quanto ele chegar aqui de salário para ganhar ou depende de quanto tempo de contrato for. Enfim, tem muitas coisas que envolvem, né? Eu particularmente não acompanho a carreira é, do do Cilino. Eu peguei até por alto aí a informação desse dessa possível chegada dele aqui pro Tricolor. Vamos ver, né? Vamos ver, Vital. Vamos ver, Yuri. Eu, eu... Não, não tenho acompanhado muito a, a, a carreira do Cid. Não é, o, o, o parâmetro, é até meio complicado de se analisar, né? A gente não gosta de analisar o cara de dois anos atrás, Vai ser né? é rápido, viu, velho? É só botar tchau. É, eu não gosto de analisar o cara de, de dois anos atrás porque muita coisa pode ter mudado de lá para cá, né? não só em aspectos técnicos, mas físicos também. Então é muito complicado. A última passagem dele aqui no Brasil foi muito boa, no né? Atlético Paranaense. Ele foi importantíssimo na conquista da Copa do Brasil. Quem não lembra daquele drible absurdo e assistência no jogo é. lá no Beira Rio, né? Que acabou gerando o gol que meio que deu o título, uhum. fechou o caixão ali naquela partida. Os números também são convincentes. Mas o cara tá muito tempo lá na China. É um tipo de futebol diferente, é uma realidade diferente. Tá sem receber salário. É, teve problemas físicos. Eu tenho o um pé atrás. Analisando de maneira macro, eu acho que pode ser útil né, naquele jogador para você vir trazer um contrato de quatro anos, sabe? Não, três anos não acho. É, não acho. Mas pode ser um cara útil para a realidade da gente, né? Porque aqui é maravilha a maravilha da nossa análise. A gente analisa com Exato. o Bahia dos Sonhos e analisa com o que a gente tem em mãos, né? E tendo, O nosso parâmetro hoje, infelizmente, é baixo, pô. Então. Eu acho que seria assim um cara útil. Acho que é até mais seguro no momento fazer um investimento nele assim do que em outros jogadores, né? Então, enfim, é, é esse meu ponto de vista. Mas no momento, galera, só para poder trazer a opinião com informação, pelo que eu disse lá no começo, eu acho que nem todo mundo estava online aqui na hora. É, é de que o empresário falou para Nicola que o Bahia era uma das equipes brasileiras interessadas. A gente não sabe se é cavado ou não, mas ele disse que não tem negociação. Né? Então vamos aguardar. Vamos ver o que, é que vai acontecer aí. Ele pode assinar porque essa rescisão veio antes do, do fechamento da janela internacional, né? E o Bahia só pode anunciar Bahia e qualquer time do Campeonato Brasileiro da Série A anunciar jogadores até o dia 24 de setembro é né? o limite aí para poder assinar, botar o nome de atletas no boletim informativo diário da Confederação Brasileira de Futebol. Beleza? Olha o comentário aí, ó. O Otto Silveira disse que ele está treinando no Atlético Paranaense. Se ele estivesse bem, ele ficaria por lá. Hum. É, e, e olha que Jadson bom. ficou por lá, né? Jadson ficou por lá, né, Rafa? É. O é. barrigudinho, mas tá lá. Mas tá lá, é verdade. O, tem, o último assim que aconteceu tá isso. Sabe quem que foi o último que mas aconteceu isso? Ele. Que tava treinando em outro lugar e apareceu aqui? É. Um, um brother de, de Matheus que Matheus fez vídeo e tudo. Ano passado, pô, não tava tá isso. Vinícius? Não, pô, ano passado, pô. Elias treinando no Santos. Ah, Elias. Mas é isso, teve Vinícius também. Que tava é, assim. teve Vinícius, Vinícius. É. mas mais curto teve Elias, né? <laughs> tava é, treinando no Santos. E, enfim, o resto Sim. da história tá aí. Melancólica. Eu, não, não me conte esse, esse pesadelo, pelo amor de Deus. Fiz uma arte bonita para esse sacana e tudo. Desgraçado. <risos> Fala, <risos> Ai, é um tremendo pesadelo. Não é ele vá para bem longe do Bahia, fiquei um bom tempo lá, na volte aqui mais nunca. Encerra é a guerreira por lá, nem joga nem aqui, não passa nem por aqui, nem por aqui, pelo amor de Deus, esse encosto para o lado de lá, então tá fora. velho, eu, eu não sou de perseguir jogador, não, mas Elias eu persegui, fiz até vídeo falando de cada erro, só para o cara sair, véi. graças a Deus, eu certo. É. Ô Rafa, o que, é que você ia falar Ô, antes? Mano. Ô mano, não tinha como não, pela caridade, homem. <laughs> pela caridade é bom O cremosinho pela é passou ele eu assisto ele ele, eu, ele poderia apelar para o senhor do Bonfim para qualquer Santo que tivesse não era certo aqui no Bahia não, não tinha mais como ele continuar no Bahia não tinha como mais não eu queria falar, é falar sobre alguma coisa rapaz, do futebol chinês ah sobre o Cirino como você hum. comentou também, o futebol chinês é bastante diferente, né? Lá não tem o mesmo ritmo de treinamento aqui, né? Então, como é que ele tá fisicamente, como é que ele tá de ritmo, como é que ele tá... É muita coisa. E o Bahia, diretoria do Bahia, não pode dar mais um tiro no pé, né? Já deu 15. Sim. Se der mais um tiro no pé, vai a peneira. Pois é. Não pode. Pois né? é. é. Agora o tiro tem que ser certeiro. Mas é, que é essa é a questão. Expectativa para amanhã, Rafa, para esse Bahia que, Fortaleza tem que, aí. Tem que acertar em Snaldo, tem que acertar em Sirena, tem que acertar no lateral que tá. Que eu vi o nome aí de um lateral que pode estar tá vindo também, enfim, tem outros jogadores. Expectativa oh. para amanhã. Oi, diga, Vitor. Vai, não, não, mande, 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 mande. pô. Pode mandar, pode seguir, pode seguir. É o vídeo de piaba, a gente bota depois você falar. Eu... Ah, tá. A minha expectativa, e eu vou torcer para isso. Pro raio cair duas vezes no mesmo lugar, né? Brasileirão, <laughs> ano passado, e tal? Vai, que, né? O santo tá. Vai que a sorte tá do meu lado, né? Enfim. Só que geralmente o azar tá com Bahia, né? Mas daqui o tabu vai ser mantido, Bahia ganha, essa desse sofoco, embala e vai a sequência verde. Amém. Amém. Ô, Glória, Deus abençoe, irmão. Pelo <laughs> que, amor de Deus. Que santo da Bove. Faça um milagre. Porque no primeiro jogo, ele queria fazer mudanças logo de cara. Mas não tinha peça pra fazer isso. Sim. Né? Ô, Rafa, você foi falar lateral aí. Já tá um inferno no chat, já, irmão. galera tá aqui. Quem é lateral? Lateral, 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 lateral. Você fala no privado, Rafa. Fala no privado. <laughs> pra sair, vai sair pra Barbazo qual lateral qual lateral, qual lateral, qual lateral Não, quem quiser saber dar. o lateral, que siga o cara no Twitter e vai imprensar ele no privado dele, meu irmão. Joga porra, o link, porra, joga o link. Ô, rapaz. É. Olha o Twitter é. lá. É. Agora tem Twitter. Agora com tweets. Agora com tweets. Meu... Rafael, Rafael é, oficial. O cara o rapaz. Oficial, Rafael S2. Essa essa programa. Essa porra tem que botar. Fui eu que travei, foi ele, foi ele, né? Foi ele. Ah, tá. Tem uma hora que deu uma estabilizada aqui. Vocês perceberam Fala. que meu, meu o apoiador do notebook aqui caiu na hora da. que tava com o Mauro aqui. Ah, beleza. Fala. Beleza. Mauro, <laughs> quem quiser também. Tá é aqui, é é tá sobrado o cara lá, ó. Link no chat e perfil na tela. Quem quiser também pode me seguir no, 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 no Instagram oficial Rafael Seixas lá, com o assim, no final, para dar uma força aí, fortalece. É, é Rafael. Daqui a pouco você vai tirar... começar a receber suas primeiras, primeiras pressões no Twitter aí. Vai tirar meu o saldo negativo. Está atendendo, viu? Me segue lá no Instagram também para tirar meu saldo negativo do banco lá, quem sabe me ajuda. Vem cá, se chegar a 50. <laughs> se, se chegar a 100 seguidores, você é. dá uma dica? De quem? Do lateral aí Ah tá me tira de problema, rapaz. Ah, tira de problema. Sem seguidores, uma dica. Tô pronto, Tô cara de é. não, me, não me pressione, não velho. Faça comigo. Né? Sem seguidores, uma dica. Se é se, quem quiser, quem quiser saber da dica, que corra para seguir. Olá, arroba oficial Rafael S2. Eu. S2 foi para dar aquele um pra do amor O homem voltou no amor, viu? Respeito. É isso. O homem tá no amor, tá no amor. Mas é isso. É... E aí, o que esperar desse jogo de amanhã? Expectativa para essa partida? De maneira realista? A pergunta é eu ia perguntar isso. É para falar o que? Realista, passional? Enfim, mais um jogo Primeiro aí do Bahia. confesse como foi sua semana e seu pós, seu pós depois do apito, Yuri. Eu coração, falei até tá lá no, eu... no grupo, pô. Eu acho que segunda-feira, segunda-feira de noite, terça-feira, tava meio... Sabe? Deu uma tristeza, uma tristeza diferente, pô. Sabe? Mesmo tá acostumado. Tudo mais. Porra, mesmo ser acostumado, tem hora que dá uma tristeza, dá um desânimo. Você vê o que o Bahia tá passando. É, é complicado, pô. Como eu falei na última live, porque quem, quem ama o Bahia é a gente, pô. Somos nós que amamos o Bahia, porque Quem tá aí, é. jogador, dirigente, todo mundo... Todo mundo vai embora daqui a pouco aí o Bahia fica e a gente continua, mas foi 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 complicado, pô. foi complicado digerir, mas já estamos aqui de volta. É, expectativa para um jogo diferente, na verdade eu estou na expectativa até pela escalação. Na outra partida não tava tanto porque eu já esperava uma escalação daquele daquele jeito, sem muitas mudanças. Nessa partida já estou esperando é, algumas mudanças, pelo menos duas, três mudanças aí nesse time. Mas acredito, eu acho que uma fala até a gente já teve Marumbet aqui trazer uma fala de outro, né? De, de, como é? Igor, Igor Sérgio, não, como é Igor Sérgio não? Qual é o nome da narrador é... Caraca, Eagle... agora, Jorge Igor, Jorge Igor Jorge Igor, Jorge, Jorge, Eagle, Eagle. Eagle. Jorge que, que ele tem uma narração que ele fala, né, futebol tem hierarquia assim tem camisa assim enfim, então, não sei, tô na expectativa aí da camisa do Bahia pesar, fazer diferença e a gente consiga os três pontos Os caras vão conseguir no ouro, né, perder a Copa do Norte não só, Nordeste, as duas derrotas no passado, o elenco do Fortaleza é muito parecido ainda, apesar de Voivoda, É um elenco muito parecido aí nas últimas duas temporadas. Então, eu acho que os caras vem mordidos sim, vem mordidos sim. Ainda tem. Tem um, um, um sacana que jogou do outro lado, que gosta de, <laughs> de jogar bem contra o Bahia, que gosta de, sei lá, parece que o cara entra com fome. Vocês sabem, né? Aquele diabo daquele David. O bicho, uhum. o bicho, quando enfrenta o Bahia, parece que tá com a vontade de amar, é bicho. Mas enfim. Não, o Tinga comemora até lateral desgrama. Né? Ah, por mim. É isso aí. Ah, esse o ah. jogador, é, com todo o respeito, mas sem ter Nossa. muito respeito, é um cara que eu tenho. Um... Ah, meu. Foi um pior a lateral direito que eu vi com a camisa do Bahia. Hoje pode até ser ídolo do Fortaleza, pode ser o que for, com a camisa do Bahia, meu amigo. Eu, é, rapaz, é você não sabe o, a, o ódio que eu senti quando o Tinga fez o gol no Castelão, eu assistindo aquele miserável e ele faz o gol. Pô. Foi um dos ódios mais profundos <laughs> que eu já assisti na minha vida, foi aquele ali. O, o gol do Bahia de Artuzinho, na né? Artovita que foi convocado hoje para seleção. Exato. É. Bachola. Convocado. Enfim, aquele gol eu senti muito ódio. Tava lá com o barbaço lá e, enfim. Era para ser a viagem da, da Libertadores, que o Bahia. Oh, meu Deus. Virou. Foi vale aliás, de falar, é. Virou Tingadei. Virou Tingadei. Mas, enfim, a viagem foi bacana. Coletiva virou da EGA amanhã no canal. Viu? Amanhã. Foda. Relaxa. Roda fala Diga. Contra É isso aí. E aí, o superchat na tela do Nivel perguntando. É Júnior Tavares e o Os caras já vão jogando na caixa dos peitos, já, irmão. Já o que Rafael dois. não bateu 100 ainda, não. Eu também não queria nenhum dos dois, não. Eu também não, principalmente Júnior Tavares, meu amigo. Nossa, bora, é difícil, bora, bora, bora dar essa colher de chá pra galera que vem de roupa e atacado essas coisas aqui em Salvador. o Rafael ficou tenso aí, viu? É, o nome é entendeu o ombro dele aqui. chega até meio teso né é. ah, mas minha classe, vocês acharam o nosso querido Rodaliga mais fininho mesmo velho eu achei não. mais enxutinho. Eu, eu achei mas eu tô Contra... de má vontade eu tô de má, má vontade, vontade ali, com todo mundo ali, Eu não sei se é a camisa não. é isso não sei até que voltar a camisa, camisa. não camisa. Ele novamente mal pegou na bola, mas a impressão que eu tive quando ele entrou é que ele tava um pouquinho mais seco, né? Ele até falou na coletiva que vai estar tá amanhã aqui no canal trabalhando duro aí no dia a dia, que agora sim tá se sentindo em forma e tal. Vamos ver, né? Vamos ver. o Bahia passou, de passou de esses bola. dois jogos fora, ele ficou um tempão treinando, né? Parada. Foi, foi. Mas não sei, e eu, já eu já quero daí. acreditar. Já para a gente partir para um para um lado já na, no final aqui, mas para um lado importante é. O que, que vocês acharam daquela nota que a Bamol largou, depois apagou e a galera explodiu nos. Bem lembrado. Esbultos do nosso querido amigo Tonho. Era ele? Não era? Foi um. Equívoco. No Twitter. No, eu acho que apagaram no Twitter, Vuvido, porque no Instagram a postagem tá Continuou? lá ainda. É, que eles refizeram a postagem no Insta. Ah, tudo ah. bem. É. E aí, Só o um negócio equívoco? lá da. Ou não? Só tiraram um o negócio da bebida. Assim, eu, eu até falei com uma rapaziada lá que, tipo. Falar da parada da bebida sem ter a comprovação é meio complicado. Pode gerar até processo, isso, né? É uma parada assim tensa. Mas é um, é um campo... um exercício um, exercício um pouco que um tanto perigoso para um cara. É, que tá isso é. Eu acho assim. Aí eu sim. acho que sim. Não é nenhum crime você jogar futebol e não é nenhum crime você pegar um babinho com os amigos, mas um atleta de alto rendimento. Como ele, que tá voltando de lesão. É, protagonizou uma cena patética com aquela no, no, na transição, tropeçando no cone, todo embolado, todo. É, tá tendo que voltar, a gente tá precisando de jogador, e ele, de certa forma, mostrando até ne certa negligência, eu também acho que que não é o mais adequado. Acho que cobrança é super válida, justa, que tem que acontecer mesmo. Mas a parada da bebida é complicada, porque não teve. Eu fiquei, eu fiquei dando zoom assim na foto para procurar uma garrafinha de <laughs> Heineken jogada na grama, né? Porque é tudo verde. É... Aí eu fiquei assim dando zoom pra ver se achava. Aí eu acho que depois eles se retrataram com isso e postaram lá sem falar da bebida. Mas enfim, tem que cobrar mesmo. Um de acomodado aí tem que. Botar pressão nesses caras. A cobrança vale, mas é um assunto delicado, né? Justamente por se tratar desse tipo de processo, né? Questão de processo e tal. Mas o jogador tem que ter consciência, pô. O time tá numa má fase, numa fase ruim desgramada. O cara ainda vai. Não tô nada contra, ele tá no momento dele de aproveitar o descanso. Mas ele pode aproveitar o descanso de outro jeito, né? Fazer igual o outro lá, jogando na. na, na... No computador, assistindo algum qualquer... É, melhor, melhor que a Free Fire, né? Tem que fazer que nem Juninho que é... Porque o cara tá voltando de lesão. Ficou um tempo parado. Não tá rendendo. Você já tá cobrando. Tá pegando no pé dele. Tá pedindo a cabeça dele pra ele sair do Bahia. E o cara tá jogando futebol. Não, eu não tô confirmando. Não tô afirmando que era ele. Pelo amor de Deus. Mas o cara tá fazendo qualquer tipo de atividade extra que não seja do clube... Claro, ele merece o tipo de cobrança, se for realmente ele, tem que ser cobrado sim, agora se não for, cabe a torcida organizada do Bahia se retratar. Exato, eu acho que o lado disso tudo, se realmente for ele, é, vigente dizendo que é, tatuagem diferente, enfim, então eu não vou julgar e dizer que é ou que não é sem ter a certeza, mas se realmente for ele, ele dá pra ver a data eu atuagem. acho que... É, pô, deram... enfim, enfim. Tentaram fazer lá um comparativo, eu ainda não tenho certeza, mas se realmente for ele, eu acho que o grande questionamento não é nem o futebol em... Desculpa. É o grande o futebol em si. Eu acho que é você ter a consciência como, você, como o Rafa mesmo falou, é você ter a consciência, por exemplo, será que não valia você ter gastado, não estou nem dizendo aquele horário ali, que pelo visto era de noite, mas será que não valia você ter gastado uma hora, uma hora e meia, duas horas a mais do seu tempo fazendo um trabalho separado com o grupo, tomando a iniciativa de falar, pô, eu vou... Chegar mais cedo no Bahia, vou sair mais tarde do Bahia. Vou fazer um trabalho na areia, vou fazer um trabalho específico. Vou fazer uma academia, vou fazer, sei lá, quer que seja, meu irmão. Vou fazer minha parte, porque eu tenho certeza que se ele tivesse fazendo um a mais dele no Bahia, pra voltar antes, pra melhorar a parte física, a parte técnica, tenho certeza que o futebol dele não seria questionado, não, pô. Ah, que eu nem acho que seja das atividades piores, porque futebol ainda ah, assim você. Não areia... é nada de absurdo mesmo. Não, você você mas... tem a sua atividade física. Mas, que... mas então porém, é, é, você, você, você jogar exercícios na, na areia é um impacto para ele que tem ah, uma... é, é, é perigoso, é perigoso. Você um atleta aí é, é perigoso, mas ainda assim, ali, sei lá. É, com os riscos, você ainda entende, a parte física, a parte técnica ali pode ser aprimorada. É, eu acho que o grande questionamento é por tudo, P pela displicência naquele vídeo fatídico que acabou saindo, mesmo ele acabando de voltar de lesão, acabando de sair de muleta, é, ele tava com a muleta nas duas pernas, as duas pernas estavam enfaixadas, que ele não conseguiu acertar nem com a direita, nem com a esquerda, e ainda caiu, pô, aquilo ali foi ridículo, sério mesmo, aquilo ali foi patético. patético. Então... Uh, se você tá tentando mais, mostrando a torcida que você quer mais, que você tá tentando, que você tá buscando evoluir, que você tá querendo sair dessa fase ruim, meu amigo, aquilo ali não seria, não seria discutido, não. É. Aí, aí, e a e apostar lá na cebaia.com, nevou no CT com dentista igual desânimo, loiros, pode pintar até o beco do Siri. Mas não é momento para essa né? Aí fica a crítica aí do torcedor. É, eu acho que foi até meio que de forma irônica, né? Mas enfim. É, Com certeza, a, né? Pelo amor de Deus. Eu sei que não é o cabelo que vai fazer que eles joguem bem, não, porque essa miséria aí eu vou te contar, já tô sem paciência já. É, Também. que cada vez que ganham um algum título, alguma coisa assim, de expressão, vocês fazem promessa, pintam o cabelo de loiro, raspa o cabelo, raspam a barba, pinta a barba, sei lá. Eles passam de joelho de novo. você pintaria corpo, seu né? cabelo? Rafa. Não, não, não. Não, não, não. Nem por um bem. Eu maior de, do Brasil. Eu, deixo, eu deixo pra Barbasso. Não. Barbaço vai no meu lugar. Você bida com o meu Vitor? Vitor, perguntando aí. <laughs> velho, ah, Tá bom de live já por hoje. Já, já, chegou no, já chegou no limite. Vamos testar. Obrigado a quem esteve presente. Presença de Rafa aqui, nosso parceiro, que deu em primeira manhã a notícia sobre Eugênio Isnaldo. Que nome sensacional, hein? Eugênio Esnaldo é muito bom. É, Olha, um um da Bahia. Tem que ter esse pessoal. Isnaldinho é bom. A, a quem acompanhou aí desde o começo, a presença de Mauro Betti também, que foi muito bacana. Quem não viu, cara, volta. A live vai ficar disponível aí pra vocês assistirem depois, tá? Contribui com like, se inscreve, compartilha. Ativa o sininho aí, dá essa moral pra gente. Ó o bar aí, ó. Inclusive, também aproveitando, já todos os mexicanos possíveis, fazer o meu gratuito aí por enquanto. Primeira vez que falei hoje, não precisa nem botar foto, até porque não sei a é de outra lá. Então, naquela outra lá, naquela é, outra lá plataforma, é barril, isso. Exato. naquela <laughs> pl outra lá de, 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 de live, aquela a roxinha. De a roxinha, exato, é, criei lá um canal para a gente falar um pouco mais de tudo. É, desestressar de Bahia, desestressar dessa, desse momento e falar sobre qualquer outro assunto possível. Seja de aposta, seja de, de outros esportes, é, tentar falar bastante de futebol internacional, bastante aí de futebol americano, que eu gosto demais, que começa semana que vem. Enfim, e também, principalmente, apostas esportivas, que tinha um canal lá do Telegram, mas aconteceram uns probleminhas que lá nessa live. É, durante essas lives eu vou explicar o que foi que aconteceu e lá sim vão ser essas apostas. A gente vai apostar ao vivo, acompanhando junto com vocês, analisando. Enfim, vai ter de tudo, vai ter de tudo, menos, quanto menos possível de Bahia. Então, quem quiser, o Y Santana, do mesmo jeito que tá aqui meu arroba, procura lá naquela outra plataforma lá na Roxinha. Joguei que vai tá aí, eu... joguei um link aí só pra não correr tantos riscos, mas tá joguei, aí um tá, link no tá, chat. Tá, aí. Aqui, né? Ou então, vai no meu Instagram, esse mesmo que tá aparecendo aqui, que o link tá lá também, lá na na minha bio do Instagram, segue lá bonitinho, que a gente vai trocar esse papo e ao longo aí dos dias, semana que vem estreia, ao longo dos dias a gente vai explicando tudo que vai ter, que vai ter participação de todo mundo o que tiver de gente vai ter participação é, Fala seu time Yuri na NFL, a galera tá perguntando é, Seahawks, sou Seattle Seahawks. Seahawks Seahawks? Eu escolhi sofrer eu escolhi sofrer também na NFL eu tô pro Arizona eu tô parado, Cardinals tô parado, tô parado. Não, não me pergunte porquê é, a, a perspectiva de sua temporada é boa, inclusive de, de rival de divisão, né? É, teve so, gente so... que voltou, né? Teve gente que voltou aí, vamos ver o que, é, que vai rolar. E teve uma baita contratação, né? Só um, talvez o melhor defensor, o segundo melhor defensor da liga aí, né? JJ tá aí no, no, no time. É, Enfim, JJ e Walt, vamos ver o que é que dá, vamos ver o que é que rola. Vamos falar lá, lá vai ter de tudo isso. Tá com quantos Oi. lá? Pra ver se a gente termina nossa, nossa live aqui batendo alguma merda. Pô, nem vi, velho. Deixa eu ver aqui. Deixa eu dar uma olhada rápida. A última vez que eu tinha visto, acho que tinha uns, uns 30. Deixa eu então, ver pronto. aqui. Eu acho que dá... Ó, oh, porra, a gente tem 700 pessoas aqui. Dá pra bater 100zinho aqui em Bara, 100zinho e 100zinho lá em Uri. Aí, tá 45 aqui. Abri agora. 45, Aí, ó. Deixem de ser miseráveis nessa sexta-feira. Só tem Seahawks e Patriots no chat. Bando de modinha. E é, o também. Não tem um time assim <laughs> diferente, pô. Eu valorizo desses times diferentes. Quero ver aparecer um Jets aí. Ah, eu sou Jets. Aí eu falo, pô, isso aí é... é. É só Green Bay, é... 49ers, Seahawks. É é, é... ah, Agora mano. de Tom Brady vai aparecer um Buccaneers. É, vai aparecer Buccaneers é. pra cacete. aí. É tipo é. um o Golden State. Buccaneers. É. O nome é, é legal, né? Buccaneers. É. Enfim. Lá, lá a gente Niers. vai falar de tudo. Eu vou levar a barra pra gente falar de futebol americano. Ó, ah, informação de futebol última futebol. hora aí, ó. Vamos, vamos, vamos falar. É, setembro chegou, é pouco tempo pra poder analisar, então vamos aproveitar o tempo que tem. Vamos. É, informação <laughs> do portal Tricolor 88 aí de que Ranieri foi relacionado pra partida, tá? Vamos ver se a gente tem novidades amanhã. Se foi só a pressão Bucaneers. da coletiva ou vai rolar alguma coisa. Buccaneers. É. Um piratinha eu Já 20. bateu 100 lá em Uri, meu amigo? E embara aqui é eu quero que bata as 47. Pelo amor de Deus. Vamos! Vocês têm. São 8 horas e 40 minutos. Frida. Segue, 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 segue. Vocês ajudem. Segue o homem, segue o homem, sai o homem. Segue aí os dois. Sem nos dois, eu vou falar se você está. Né, mãe? Diga pra eles como vocês, está. O Lion falou que é torcedor do Pets há 15 anos, desgrama, irmão. Você é torcedora do Gears, Aí eu vou deixar, você pegou. Torcedora do no Buccaneers. Vitor, vai ser Buccaneers, Quer ver outro Bucaneers. bom, Vitor? Eu, eu tenho camisa aqui. Quer ver outro bom? Green Bay Packers. Valeu. É, que é oh, igual do Green Goiás. Green Bay Packers. Aí, Green eu Bay Bay Packers. Se você não cuspir, não vale. Meu amigo, <laughs> quero testar. Adiantem um lado aí que eu quero sem lá em Uri e sem embora, velho. Vamos, vamos, vamos chegar, vamos chegar. Mas, é. de todo jeito, a estreia vai ser semana que vem, a gente vai falar muito disso ainda aí. É, enfim, lá vai falar de tudo, de tudo mesmo. Eu tô te, eu tô te garantindo, é promessa de E Lá vai ter de tudo, mano. Tudo. Ô, Vitor, estão tô pedindo vídeo de piaba, eu também esqueci. Você ah, tinha molado na Você cara. vai me dar a primeira dica de, de apostas, porque eu só botei vai 100 ser. reais lá no, no negócio sim, por sua, por sua conta. Eu, só, eu, eu guardei, eu guardei aí a estreia para semana que vem, justamente por isso. Deixa eu passar essa data. Ih, oxe, Fifo. ele pegou e, e se vazou, foi? Oxe, ele se revocou, <laughs> se vazou. Não, melhor. agora a Vitor tá coordenando também, oh, pô. Meio ele, ele foi fechar a aba da parada do YouTube do, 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 e fechou hum. a dele. Ó, eu tenho também anos de experiência, só isso uma vez. Vitor já fez isso nas trevas, só pra vocês... <laughs> A mas voltando, ah, aposta. Justamente por isso, pô. A estreia eu deixei pra semana que vem. Deixa passar essa data FIFA aí. Jogo de seleção não presta. Mas semana que vem aí tem estreia de NFL. E o futebol internacional Quero volta. Faturar, meu é vamos legal, postar, amigo. Tá vamos postar, vamos postar. Vamos postar bastante. Bota piaba então na recebam, tela. Recebam aí pra gente dar aquele, aquele tá gás áudio. no final. Fala aí. Não tá sem áudio, não. Tá sem tá, sim, tá no não, retorno do, é áudio. do computador. Ah, tá. tá. Tá no retorno do PC. <laughs> Joga o, o... Clica na paradinha lá embaixo do áudio. E Já foi. Mas aí vai ter que compartilhar de novo a tela. O... É agora. Mirrors. É mesmo, o é vermelho e preto, né? Vermelho e preto não tem como Pronto. não. É não loja, é... É desgraça, Mas mano. tem um cinzinha pra disfarçar. Tem um cinza. Também tem cinza, velho. Mas é vermelho e é preto, velho. Não Mas... esqueça, irmão, não vai dar para torcer para essa porra não. <laughs> Eu noel, não é O Belitane, esse vídeo ah. é para você, para diretoria e para todos os jogadores do Bahia. com esse cara. nesse momento. Esse vídeo não é para poder, pode assistir até o final que esse vídeo não é de ofensa, não vou xingar, não vou falar nada disso. Eu só vou lhe falar uma coisa: estou me pronunciando, me pronunciando agora, depois dessa catástrofe que, tão, que está acontecendo com o nosso povo, com, com nós torcedores. Quando você assumiu isso, você disse que você iria mudar, que você iria contratar, que o Bahia era time de primeira, de primeira grandeza, mas você se iludiu com o business. Sacou? Você esqueceu do time, contratou mal, mal. E hoje, olha o que é Camisa. Bahia é ser isso, Beritani. Coisa que você não está sendo. Ó, oh, você não sabe. Ó, oh, oh, milhões de Camisa, milhões de bandeira. Isso é ser Bahia. Eu hoje não assisto um jogo do Bahia, porque. Eu não consigo assistir meus jogo do Bahia. O cara ficou emocionado, porque velho. Porque você fez do meu time uma carniça. E vocês, jogadores que estão aí. você não espuma, merece, né? tá... Em cima desse time não merece os perna de pau, de merda que só visam o dinheiro, entendeu? Vocês estão mexendo é com a Bahia, ah, você tá mexendo é é com o cara que é da Bahia, a maior torcida do norte, nordeste da Bahia, em tudo é nós. Respeite a Bahia, rapaz. Rapaz, o Bahia aqui, Piaba, até falando uma parada séria, galera, dá risada, porque o cara em si já é engraçado, a galera no chat dando risada, pô. coisa séria, desgrama, tá todo mundo puto. Oh. Brincando, brincando. Eu vi a hora dele xingar. Eles conseguiram fazer um dos caras mais divertidos é. da comédia baiana. Quase xingar, velho. Exato. Na verdade é essa. E ficar puto. Apesar disso tudo, você consegue ver o ódio, pô. Você consegue ver o ódio. É. Olhar na tem uma hora que, é que ele, ele engasga, sabe... pô. Ele engasga. Exato, ali. de indignação, pô. Isso é muito pesado, pô. Isso é muito pesado. Eu, eu tenho falado isso direto. Não é o pior momento do Bahia, da história do Bahia. Longe disso até. Mas incomoda. Mas Não, é, é um momento que, que, que incomoda tanto Maia. quanto, pô. Tanto quanto você vê muito torcedor falando que não quer assistir o Bahia. E isso, como o Barba mesmo falou com o Maurumbet, o Bahia teve a maior média da, na série C, pô. Maior média de público na série C. Hoje a sim. gente tá na série A, sim, mas ainda assim aquele Bahia que você não consegue, tá, sabe? É muita coisa que tá deixando a gente engasgado. Eu tinha comentado é, em uma live, não sei com acho que foi com o Vitor lá no, no canal que a gente tava fazendo lá, o participando do, do madrugaço. E meu medo era esse, né, do Bahia chegar a esse ponto, o mesmo ponto que sofreu no passado, né, ficar muito tempo sem sem vencer, e no final acabar chegando nessa situação, se repetiu, né? Se repetiu. Bahia, pois é. muito tempo sem vencer, de novo nas de rebaixamento, o próximo, daí vai ter que remar agora contra a maré para poder sair e com a corda no pescoço. <laughs> comentário. Esse é o típico comentário que que Mateus gosta. Eu só botei só por causa dele, mano. <laughs> Piaba falando sério o chat gargalhando porra. Pelo amor de Deus, é da porra, eu, não fazer fazer chora, é eu não consigo fazer isso, É isso, eu não consigo fazer isso. Que Piaba, meio que de maneira forçada, eu acredito, né? Porque ele quer ele tá fazendo, e outros também fazem, porque cada um tem um sentimento, cada um se lida de uma forma diferente com o seu clube coração, eu não consigo ficar sem ver o jogo, eu posso sofrer o que eu for, pode ser uma tortura para mim, eu não consigo ficar sem ver, mas eu entendo completamente, realmente, assim, a culpa não é dele, definitivamente não é da torcida, a gente sabe bem também quem são os culpados. Enfim, cara, fica aí a torcida do fundo da alma para que as coisas possam né, mudar a partir desse jogo de, de amanhã, é um jogo complicado e difícil, contra um adversário complicado e difícil, mas vamos, vamos torcer, vamos acreditar que aquela surpresa dos 4x0 lá que ninguém esperava, nem a gente nem eles. A... Não precisa ser 4x0, não, tá? 1x0, eu já tô feliz tá já. É, já vai ser a goleada similar do 4x0, já. Não, mas enfim, tomara que, que aconteça que o, o momento lugar, da virada. Tem, vezes, que, ter, tem que ter esse momento da virada aí. Só pra gente finalizar, também já, né? Pra agradecer mas também para dizer de, deixar um recadinho eu vou estar participando agora lá do canal com PM o pessoal lá né, do, do Fortaleza para a gente falar um no país, então que se então quem puder chegar lá junto para a gente né não chegar lá sozinho né eu tenho que chegar lá de galera chegar mostrando eu já, que é o maior galera. do Nordeste pô. exatamente então por favor peço encarecidamente que vocês possam chegar lá para prestigiar né a live já está lá já está com um lembrete então vocês chegam lá ativam é daqui a pouco nove horas então, olhem, olhem a, ali, a nossa aba de comunidade. Vai estar lá, assim como várias Muito. coisas estão lá, vários lembretes. Então, olhem a Muito aba tudo de tudo. comunidade. até com você, papai. Exato. Plástico é o dedo cara. neles. Que é isso? <laughs> Valeu, Yuri. Valeu, Rafa. Tamo junto, velho. Tamo junto. Valeu, galera. Obrigadão. Sai Instagram. Dá moral. Dá moral lá pro homem. O homem deu Arroba furo, oficial Rafael OficialRafaelS2. Deu, deu furo de reportagem. Tem que respeitar. Tamo junto, Yuri. Valeu, Babinha, valeu, Vitor, valeu, galera do chat, valeu todo mundo aqui que teve nessa live bacana, bate-papo bacana, com o Homem do Furo. Isso. <risos> e... <risos> Brincadeira com o um cara que trouxe a informação aí, uma informação bacana. E Mauro Beth também, que é uma enciclopédia também. Aproveitando, você que não segue o Sou Mais Bahia, eu espero que não exista uma, uma, uma só, não exista ninguém aí que esteja aqui que não siga lá o Instagram do arroba Eu Sou Mais Bahia, chegando perto de 93 mil seguidores. Então, chega junto, divulga se você já segue. Pra gente bater esse seguinte. Segue mil nós logo. também, ó. Exato. E é, aproveitando pra seguir nós, né? Os nomes aí embaixo, Barbaço, o de Vitor, o meu e o de Rafa, todo mundo aí. E lá no meu, de novo, lá no meu, quem. Porra, não conseguiu pegar o link no meu Instagram, tá lá o link direitinho ou no Twitter. Enfim, fala comigo aí. Fala comigo, bebê. Roxinha.tv barra o Santana. Gente... Pronto. Recado dado. Eu tenho certeza é que vai ter gente escrevendo Roxinha, velho. Vai. Valeu, rapaziada. Tamo junto até amanhã, programação normal, tá? Sete da manhã, ah, sábado, tá? não adianta, meu irmão. Sete da manhã tem vídeo, já tá ligado, tá? Pega seu cafezinho, passa aí, adiante, lado, acorda com a ressaquinha, toma um café, água gelada, já foi, assiste o vídeo, meio-dia tem outro, e a live depois da pita, após a partida, se Deus quiser, pra falar de coisa boa. Tomara, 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 Que saudade de ah, depois é verdade, da pita, falando é de triunfo, Você irmão. Você lembra qual foi o último? Foi o do Atlético-MG, ah, mas que, que não é foi nem falar muito de triunfo, né? Foi é do tipo brasileiro? Pelo Brasileiro foi Juventude. Foi juventude. Não foi a Chape não? Não foi, foi Juventude. Foi Chape, Chape foi. Fora. Não pô, foi Juventude mesmo. Mano, Eu acho que foi que Juventude. Era, Eu acho que foi Chape fora. Ah, foi um verde e a gente ganhou. Mas... <laughs> tá, tá vendo pô? que fase, pô, isso era pra ser automático, pô, a gente nem é lembra. A gente vai saber verde que o Bahia vai pegar agora pela frente depois do Fortaleza. É. Galera, é isso like, se inscreve, ativa as notificações e compartilha abraço, tamo junto, até a próxima eu sou mais Bahia, eu sou o maior do Nordeste e você? Lás, cuidado, Rafael.